Cada um guarda em si uma motosserra, agora olhando para a câmera, e vai desmatando sem ter fim. No colo da bem-vinda namorada, eu só vejo seca e capim. São com os versos da canção Seca e Capim, uma das mais belas canções da música popular brasileira, de autoria do nosso convidado Rogério Skylab, na trilogia dos carnavais aí, que a gente abre o programa do Clube do Vinil deste domingo, pós-pingo da meio-dia. Vou explicar pro Rogério Skylab daqui a pouco o que é o pingo da meio-dia aqui em Mossoró. Peço a vocês, eu tô vendo já bastante gente comentando aqui, o Marcão, a Eliana, o Jean, o Paulo Ricardo, agradeço a vocês. Aqui é meu retorno, viu, pessoal? Então, se eu estiver olhando pro lado, é porque eu tô olhando pra minha tela de retorno. Peço a vocês que, se meu som estiver ok, deixem nos comentários, se tiver beleza, se estiverem conseguindo me ouvir e me ver bem. A mesma coisa com o Rogério Skylab, que chega daqui a pouco. O avião dele já aterrissou em Mossoró, ele já veio aqui pro nosso Mossoró Cidade Junina, daqui a pouco entrar ao vivo para conversar com a gente. Antes da gente começar, vou começar a publicar aqui alguns comentários. Nosso querido Renan já disse que o som tá ok, né? Vou colocar aqui os nossos bom dias de quem está nos assistindo, a turma do Clube do Vinil, viu, Rogério? O Rogério já está acompanhando aqui no backstage. Esse aqui é o professor Renan, Jean Carlos, que fez o contato para que o Rogério estivesse aqui hoje. Eu queria, inclusive, agradecer ao Jean pela oportunidade que ele me deu de conversar com o Rogério, que é um dos grandes ídolos que eu tenho na música brasileira. Paulo Ricardo deixando seu bom dia, Marcão Melo, Eliana Filgueira aqui deixando bom dia, dizendo que vai ser fantástico hoje, dizendo que o Clube do Vinil Mossoró é incrível. A gente agradece, Eliana, obrigado pela força. Aqui, Jaciane Anísio, obrigado também. Celina Segundo, Matheus Cunha Paiva, que ontem eu encontrei lá no Pingo da Meio-Dia, não sei o que a gente tava fazendo lá, mas a gente se encontrou. Rogério Skylab tá tomando só um cafezinho, terminando de tomar o café. Já ele tá aqui com a gente, ele tava aqui em tela agora e saiu, mas volta já. E quero explicar para vocês, a gente não colocou no nosso banner de divulgação, mas esse programa ele tem os quadros de sempre. Tem o Minha História com o Vinil, não vou contar quem é, vou deixar para revelar na hora do quadro. É um amigo nosso, alguém que já esteve aqui, já foi entrevistado pelo Clube do Vinil, e isso é muito legal, perceber que essas pessoas criaram de fato um vínculo com o Clube do Vinil. Eu tenho certeza absoluta que com o Rogério vai ser do mesmo jeito, porque nos últimos dias eu pesquisei muito entrevistas que o Rogério deu e tive muita dificuldade em encontrar entrevistas onde ele falava de música. Então hoje eu acho que a gente vai ter uma boa oportunidade de conversar sobre música, conversar sobre produção cultural no Brasil. A gente também tem o Garimpos e Raridades, com um queridíssimo amigo lá de Fortaleza, que vai participar aqui com a gente ao vivo. E, ao vivo não, desculpa, que mandou um vídeo pra gente. E o nosso tradicional Em Mossoró tem disso sim. Então são os três quadros do programa. O Rogério já tá aqui em tela, né? Vou colocar aqui algumas mensagens. Mas, sem mais delongas, sem vacilação, vou trazer pra tela aquele que todos e todas estão esperando. Seja muito bem-vindo ao Clube do Vinil de Mossoró, Rogério Skylab. Bom dia, né? Esse horário, você sabe, né, Cláudio, é terrível para mim, porque eu sou uma pessoa noturna, né? As grandes pesquisas minhas, as minhas grandes inspirações na música, foi tudo de madrugada. Eu sou um amante da madrugada. Mas, para atender o teu pedido, eu fiz questão de acordar cedo hoje e estar aqui presente para a gente levar esse papo, né? Eu agradeço, Rogério. E quando a gente estava conversando no backstage, você falando da dificuldade de acordar cedo, eu lembrei que esse mesmo programa do Clube do Vinil teve que tirar Armandinho, lá de Salvador, quando participou do programa do Clube. A gente teve que tirar ele da rede, o cara estava dormindo ainda, ligou para mim escovando os dentes ainda. Então, quer dizer, a gente está conversando com gente que de fato tem uma vida noturna e às vezes é complicado, e por isso a gente agradece demais pela tranquilidade de bater esse papo com a gente. Pô, você tá aí, vai conversar com a galera de Mossoró, que tá no meio do São João, né?
Mas, Rogério, deixa eu te falar uma coisa. Esse nosso papo, uma das coisas que me deixou mais contente foi quando a gente conversou no WhatsApp. Já era um pouquinho tarde da noite, mas eu fui lá, mandei um boa noite para você. E você me falou, cara, eu não tenho teto, tem esse negócio de teto, vamos conversar, vamos ver até onde vai. E eu não tenho pauta. O que surgir, a gente vai conversando, eu não me. Então, para um jornalista, né, esse é o cardápio ideal. A gente não tem teto, a gente não tem pauta, a gente vai conversar aqui sobre tudo que der na telha. Então, você que está nos assistindo, por favor, permaneça com a gente. O Rogério vai almoçar, mas ele vai almoçar só lá para as 4 horas da tarde. Ele acorda tarde, ele não está preocupado com o almoço. Aqui, às vezes, quando dá meio-dia, o convidado, a Fernanda, está cá e estava ficando verde de fome já. A gente teve que liberar ela. Rogério, queria começar esse papo contigo falando especificamente de vinil. Nós somos um clube do vinil, vou te colocar em tela maior. Nós somos um clube do vinil, mas nós não falamos só de vinil. A gente fala de música, a gente fala de política, a gente fala sobre o mundo real, sobre as coisas. A gente conhece os artistas, a gente cria vínculo com os artistas. Hoje a gente vai ter quadros no programa que já são fruto disso, pessoas que vieram aqui. O Charles Gavan já veio 2 vezes, bateu esse papo com a gente. Uma das vezes foi quase 4 horas de papo. Mas você é um cara que surgiu, a tua produção musical, ela surgiu na virada, né? O vinil estava acabando, o CD estava chegando, e a produção de vinil independente hoje é uma maluquice. Você imagina em 1992. Como foi que você produziu o teu primeiro vinil? Qual é a história da produção do Fora da Grey? Você sabe, você acabou de falar numa figura que, assim, muito interessante, que é o Charles Gavan, que o Charles Gavan tinha, tem ainda, né, um programa no Canal Brasil chamado Som do Vinil, né? E ele foi a primeira pessoa que se interessou, né, de falar sobre o disco Fora da Grey, né? Que foi o meu primeiro disco e foi o meu primeiro vinil. Depois, de lá para cá, eu não produzi mais vinil, né? E não produzi mais vinil porque eu mergulhei de fundo na nova mídia da época, que era o CD, né? O CD era a nova mídia da época. Então, boa parte da minha discografia, ela foi produzida em CD. Né? Foi produzida em CD. Até um determinado momento que o CD não vendia mais. Né? Então, eu tive que mergulhar no streaming. Né? Então, eu posso te dizer que é uma das boas, umas vantagens de ter uma certa idade, é que eu vivi as três fases da história. Eu vivi o finalzinho do vinil, vivi em cheio o CD, e hoje eu estou vivendo já há algum tempo a idade do streaming. Conheci bem esses três momentos. Mas no Charles Gavan, no Som do Vinil, pelo Canal Brasil, foi a primeira vez que eu pude contar algumas histórias sobre o disco Fora da Grey, né? E que eu pretendo novamente contar aqui para você. É isso. Cara, me conta um pouco como que era o cenário dessa época para produção independente. Eu vou falar um pouco mais de cultura underground. Eu quero trazer para você um pouco do que eu penso do teu trabalho. Antes da gente conversar, eu queria inclusive pontuar uma questão, Rogério. Eu acho que eu dei uma sacada em várias das tuas entrevistas recentes. As do Jô, eu assisti na minha adolescência, no início da vida adulta, mas recentemente. E tenho sentido muita falta de você falar sobre música, sobre estética, sobre composição. E eu acho que não é um problema contigo, mas é um problema com quem te entrevista. Eu acho que. Não sei se é um problema, mas é um caminho que os entrevistadores têm tomado de conversar com Rogério Skylab, figura do entretenimento, né? Personagem, personalidade, né? Mas eu queria que você contasse pra gente, e eu vi muito pouco disso nas entrevistas, talvez eu tenha visto isso na tua entrevista com o Regis Tadeu, que é um crítico musical. Qual que era o cenário para a produção? Você era um funcionário público do Banco do Brasil. A gente tem. E é engraçado isso, os bancários, aqui em Mossoró, inclusive, tem muito essa tradição de produzirem seus próprios shows, de terem suas próprias bandas. O Banco do Brasil acaba sendo indiretamente um grande patrocinador da música underground. Como
que foi isso? Como é que foi que você custeou? Como é que você entrou nessa história de música? Na verdade, isso já vem mais de trás ainda, né? Porque, bom, só para você ter uma ideia, hoje eu estou com 65 anos de idade. Então, por exemplo, eu vivi a década de 80 com intensidade, entendeu? Assisti todos os shows de todas as bandas da época, né? Enfim, vivi com intensidade os anos 80. E te digo mais, mesmo durante os anos 70, eu vivi, eu já estava em plena potência e consciência, né? Eu fazia faculdade, na época, não é? Eu fazia faculdade de Direito, né? Na UERJ, né? Só que teve um problema trágico na minha vida: o meu pai faleceu. Faleceu assim, de repente, num desastre de automóvel, sabe? E a gente ficou sem, assim, sem pé nem cabeça. O que que fazer agora, né? Minha mãe estava preocupada, e agora? Como é que eu vou levar minha vida, né? E tal. A minha mãe era como as antigas famílias, minha mãe era uma dona de casa, né? Meu pai era advogado, criminalista. Então. Enfim, eu fui obrigado a trabalhar. Né? Eu tinha, nessa época, 17 anos. Né? Fui obrigado a trabalhar. E a minha mãe falou: tem que fazer o Banco do Brasil. O Banco do Brasil, já nessa época, já estava numa certa decadência, porque o Banco do Brasil conheceu o seu auge, em termos de condições, funcionalismo, essas coisas todas. Isso foi em meados de 60, 50, né? O funcionário do Banco do Brasil tinha um certo status, uma coisa. A minha mãe, na minha família, na época, achava que o banco. Não, mas já nesse final, nesse momento, já final dos anos 70, o funcionário do banco, ainda no regime militar, né? Já o funcionário do Banco do Brasil não tinha mais o mesmo status, já estava vivendo uma certa decadência e tal. Mas a minha mãe ainda vivia naquela época, naquele. Ah, o Banco do Brasil é uma coisa maravilhosa e tal. Era o padre, né, o juiz e o funcionário do Banco do Brasil. No interior era muito isso, né? Bom, eu, sabe, estava pouco me lixando, eu não queria nada, não queria, né? Mas fui obrigado a fazer o concurso do Banco do Brasil. Passei, e te confesso que eu não estudei nada, passei sem estudar, entendeu? Passei meio contrariado, passei meio sem vontade. E me vi diante da necessidade, da obrigação de morar no interior, porque o banco obrigava a pessoa, né? Você foi morar em que Principalmente, cidade? eu fui morar no Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, né? Numa cidadezinha perto do Paraguai, chamada Maracaju, né? E ali, aquele papo, a função para mim de sair de casa e morar no interior do Mato Grosso do Sul pela primeira vez na minha vida, tinha mais a função do exército, né? Assim, mas quando você sai de casa é obrigado a viver sozinho, a viver. E foi isso que eu fiz, né? Morei durante 2 anos lá no Mato Grosso, né? Enfim, quando eu retornei para o Rio de Janeiro, eu estava decidido, eu já ganhando meu salário, né? Já tendo a minha independência, eu decidi a não continuar, eu tinha trancado matrícula, a não continuar a faculdade de Direito, que eu, de fato, não tinha prazer nenhum, achava chato pra caramba aquele curso, né? E aí eu decidi fazer faculdade de letras, né? Eu acho que quando eu comecei a fazer, eu fiz vestibular de novo. Quando entrei na faculdade de letras, né, da UFRJ, foi ali que eu realmente comecei a discutir. Foi o primeiro momento que eu percebo que eu começo a discutir a questão da poesia brasileira. Eu fazia português e literatura, né? Então, foi ali que eu comecei a pensar na música popular brasileira, né?
Você veja, isso daí é início dos anos 80, né? O movimento B-Rock, né, nem tinha começado ainda, porque a gente sempre dá o marco inicial do B-Rock com a banda Blitz, né? A Blitz ainda nem tinha lançado o seu primeiro disco. Naquele momento, eu estava muito já com a minha faculdade de letras, com os meus colegas ali, discutindo muito poesia brasileira já, discutindo MPB, não é? Então foi ali, e ali eu comecei a criar minhas primeiras músicas, né? E eu me lembro que tinha um festival no interior. Novamente, você falou numa outra figura que eu assim valorizo muito, que é o Silvio Passos, que é da minha querida Juiz de Fora, né? E eu não sou de Juiz de Fora, não sou mineiro, sou carioca da gema, mas eu sou casado com uma mineira do interior, de Leopoldina, né? E que depois viveu muito tempo em Juiz de Fora. Então eu conheço Juiz de Fora. O meu início da música foi primeiro em Juiz de Fora do que no Rio de Janeiro, onde eu morava, onde eu sempre morei. Aí eu fiz parte de um festival, produzi uma música chamada Samba do Skylab. E nesse festival, que era um festival de interior, né? Como tantos festivais de música do interior, eu tirei primeiro lugar. Ali, rapaz, o Cláudio, ali eu percebi, foi um insight que eu tive, que eu falei: meu negócio é esse. O meu negócio é fazer música. Porque eu acho que cada um tem a sua natureza. Eu percebi ali, a minha vocação é essa. O meu lance é fazer música, é produzir música. E a partir daí eu nunca mais deixei de produzir música. Eu comecei a fazer música uma atrás da outra. Foi a alegria da descoberta, entendeu? Porque eu acho que ser compositor é um ofício mesmo, não é? Isso eu aprendi muito mais tarde, depois, com o Stati, né? Para mim, um grande mestre, que dizia que exatamente isso, que o compositor é um processo prático. Você vai, com o passar dos anos, você criando esse know-how, né? Você pode estudar na escola de música de Berkeley, sair da escola de música de Berkeley, conhecendo música profundamente. Você não será um compositor popular, não será. Você não vai saber fazer música popular. O Cartola sabia. E com pouca escolarização, né? Por quê? O Stati desenvolve esse, o Tati, que é um professor da USP, né? O Tati dizia isso, que o compositor é um know-how, é um processo prático, né? Você não fica ensinando, né? O Noel Rosa que dizia: não se aprende samba no colégio, né? Na sabedoria do Noel Rosa, é porque é isso mesmo. Não se aprende samba no colégio, né? A composição você vai aprendendo num processo de prático mesmo, fazer uma música aqui, fazer uma música ali, fazer outra, pá, pá. Esses anos todos, o meu processo foi esse, de composição, de fazer música, entendeu? Skylab, antes de eu passar para a próxima pergunta, queria ler o comentário do Jean, que diz o seguinte: quando o Silvio soube que o entrevistado seria o Skylab, ou seja, o nosso querido Silvio sabe que você é o nosso entrevistado hoje, ele falou que o vídeo da participação dele no nosso quadro seria uma responsabilidade maior ainda. Hoje, quem participa do Minha História com Vinil, daqui a pouco, é o nosso queridíssimo Silvio Passos, um parceiraço do nosso programa, já teve aqui, inclusive. Cara, deixa eu te falar uma coisa. Eu tenho a sensação de que quem conhece tua obra superficialmente pensa que é uma impressão. Pensa que as tuas influências são do death metal, do black metal. Mas ouvindo a tua obra, eu encontro ali, em especial nos últimos trabalhos, eu encontro Caetano Veloso, eu encontro Antônio Carlos Jobim, eu encontro Cartola. Eu encontro grande. Eu comecei o programa com um samba com Seca e Capim. Recitando. Eu ia cantar, mas não consegui cantar. E eu acho que essa música, se você enviasse uma carta para o Caetano Veloso, ele cantaria ela e ficaria sublime, como tudo que ele canta.
O que que te influenciou? O que que construiu o poeta e o cancionista Rogério Skylab? Pois é isso que eu ia te falar, justamente isso que eu ia te falar. Então, quando eu lancei o meu primeiro disco, não é? Que era em 1992, e na verdade a produção das músicas do disco Fora da Grey, que é o meu primeiro disco, já tinham sido feitas, as músicas já tinham sido criadas durante a década de 80, né? Por isso que eu acho que esse disco é muito produto dos anos 80, né? E nesse momento eu já estava, como te falei, eu já estava discutindo música, ouvindo tudo que você possa imaginar. Caetano, Chico, sabia tudo de trás para frente, entendeu, cara? Eu conhecia todo esse pessoal. E poesia, e música, era o tempo todo a discussão, a minha discussão com meus colegas. Era tudo isso, né, cara? Mas o primeiro disco, que é o Fora da Grey, ele já vinha imbuído da MPB. Porque a MPB sempre foi a minha discussão. É porque durante os anos 90, eu o rock, muito por causa do grunge, né? Muito por causa do Nirvana. O Nirvana tinha uma influência muito grande na década de 90, né? Então, se você observar a minha discografia dos anos 90, normalmente é o decálogo, são os 10 Skylabs que eu produzi, do 1 ao 10. Aí sim, aí você vai ver, e isso foi em plena década de 90, né? Aí você vai ver que de fato tem muito rock de garagem, né? Que foi realmente foi uma coisa que mas isso eu quero te dizer, as fundações não eram rock de garagem, isso eu quero dizer, as fundações não eram. Eu venho da MPB. Eu venho de muita discussão em cima da MPB, né? É curioso falar isso para você, porque quando eu lancei o Skylab 5, né? Que sou eu vestido de mulher na capa, né? As pessoas acham que é uma mulher qualquer, não, mas aquilo ali sou eu vestido de mulher. Talvez valesse a pena eu já começar Fica à vontade, pode mostrar sempre que você quiser. a mostrar aqui o Skylab 5. É que sou eu, entendeu? Eu descobri Vestido de mulher. agora que é você. Eu sabia É, que tinha essa mulher na sou capa, é eu, um o disco. Skylab 5. Né? Esse disco aqui, Cláudio, ele saiu pela revista Outra Coisa, do Lobão. Era uma revista do Lobão, muito Lobão, né? Revista interessante. que saía com CDs encartados, né? CDs Exato, autografados. os CDs eram encartados, né? Por exemplo, eu não sei se foi um número antes ou um número depois, saiu o disco do Mongojó, encartado, entendeu? Encartado. A primeira edição dessa revista, inclusive, sai com uma odisseia no universo paralelo, né? O disco do Lobão ao vivo, difícil de conseguir. Vendeu Essa revista. 150 mil cópias a revista. Essa revista, Cláudio, ela era distribuída pelos jornaleiros, porque era vendida no jornaleiro. Ela era distribuída nacionalmente, entendeu? Eu tenho certeza que muitas pessoas adquiriram o primeiro disco Skylab. Eu tenho com certeza quase que absoluta, foi o Skylab 5. O que torna Porque foi muito um mais fato. raro, muito mais difícil de conseguir o Skylab 5 em mídia Porque o física Skylab nessa. 5 estava encartado na revista e a revista tinha uma distribuição espetacular. Então, eu tenho certeza que muitos que adquiriram o primeiro Skylab na vida foi o Skylab 5. Mas o que eu quero dizer sobre esse disco, mais importante, é que esse disco aqui,
Ele ganhou o prêmio independente, o prêmio Claro de música independente, que havia, né, nessa época. Isso é por volta do início dos anos 2000, não saberia te precisar, acho que foi 2005, 2006, uma coisa assim. Havia o prêmio Claro de música independente, que era lá em São Paulo, né? Quem promovia esse prêmio era a revista Dinamite, que era uma revista de música, uma revista famosa da época, né? E esse disco, o Skylab 5, faturou o prêmio de música, o primeiro lugar, ganhou o prêmio de música independente. Só que, né, o curioso é que é o seguinte: esse talvez seja um dos discos mais rock da minha carreira, né? Disco, depois a gente pode precisar. Um disco rock, quando eu falo rock, tem todo um tratamento da mixagem, no processo de gravação. É uma coisa muito própria do gênero rock. Quando você trabalhar com gênero MPB, é um outro tratamento completamente diferente, né? Mas esse talvez seja o meu disco mais rock de toda a minha discografia. E, curiosamente, nas várias divisões dos prêmios, melhor disco, tinha assim, melhor revelação, disco rock revelação, disco Isa, tinha várias. Uma das indicações é MPB. E eu falo: porra, mas esse disco não tem nada de MPB, né? Esse disco é um disco absolutamente rock, talvez seja o disco mais rock de todos que eu produzi, né? E ele acabou faturando o Prêmio Claro de Música Independente no segmento MPB, né? É curioso isso. Eu quero dizer que, quer dizer, que com isso tudo, que apesar, né, de eu mergulhar no segmento do rock de garagem, como eu mergulhei, né, em boa parte do decálogo, né, que eu produzi, do 1 ao 10, as fundações da MPB estão dentro de mim, entendeu? E uma prova disso é o meu primeiro disco, né, que é o Fora da Grey, que é um disco absolutamente de MPB, né, no momento da história do Brasil em que o mestre era o rock. Você ligava o rádio, você ia ouvir axé, music? Não. Você ia ouvir sertanejo? Não. Você ligava o rádio e você ia ouvir Paralamas, o Traje, sabe? Toda essa turma do rock Brasil, do B-rock, né? E justamente nesse momento que tinha toda uma sonografia, um tipo de som, né? Um tipo de bateria, né? Um som de bateria, né? E acho hoje em dia, nós estamos em 2022, reouvindo os discos dessa época do B-rock, a gente chega à conclusão que são discos muito mal gravados, como o Lobão cansa de dizer isso, né? E são mesmo, são discos muito mal gravados e tudo muito parecido. Todos os discos são muito parecidos, com aquele mesmo som de bateria, sabe? É porque a indústria estava monopolizando ali a produção, né? Era a época que a indústria fonográfica ainda era pujante, né? Então, nesse momento em que o rock brasileiro era o mestre, né, eu entro com o Fora da Grey, que é um disco absolutamente acústico, totalmente MPB, né? E sejamos sinceros, pessimamente produzido, porque nessa época a música independente era um verdadeiro EP, né? Porque não havia ainda a democratização da tecnologia, né? Os home studios, por exemplo, não existia isso, né? Você não tinha acesso à tecnologia. Quem nessa época, anos 80, toda a década de 80, quem dominava, quem tinha o monopólio da tecnologia eram as grandes multinacionais.
Então você não poderia jamais disputar em termos de som, em termos de disco, com um disco da grande indústria, né? Então você ouve, tadinho, o Fora da Grey, né? Eu estou falando tecnicamente, porque eu acho que esteticamente, e aí é outro papo, né? E as músicas, para mim, são músicas que definem o meu estilo, estão no disco Fora da Grey. Então, vou até trazer, peraí, pegar aqui o Fora da Grey para você da manhã. Pessoal, vamos aproveitar que o Skylab saiu um minutinho. Deixa eu dar um recado para quem está mandando perguntas. Todas elas vão ser lidas, a gente vai tentar encaixar no decorrer do bate-papo. Se a gente não conseguir, a gente vai fazer um bloco só com perguntas do nosso público. Então, se você tiver aí mandando, tiver alguma dúvida, joga no chat. Se quiser falar alguma coisa para mim, meu microfone tá baixo, qualquer coisa, fala no chat também, que é mais fácil de eu ver. Vamos colocar o Rogério Skylab. Esse disco é raríssimo, Skylab. Super difícil de conseguir. Eu tô doido atrás de um. Esse disco no Mercado Livre deve estar uma Mil fortuna. reais. Mil reais, no mínimo. O teu disco. Você tem noção que o Fora da Grey hoje, ele tá na mesma proporção de preço que o Afro Sambas do Vinícius de Moraes, do Baden Powell, e que talvez Acredito. ele seja mais difícil de encontrar do que o Afro Sambas. Talvez não, sem sombra de dúvidas, é mais difícil. Acredito. Esse disco ficou histórico, né? É disputado à tapa pelos colecionadores, né? Enfim, se você ouvir, Cláudio, se você pegar esse disco, né? Se você pegar esse disco aqui e botar na vitrola e você ouvir, você depois me diga como que você conseguiu ouvir o disco. Porque o disco é pessimamente produzido. Porque é isso que eu quero dizer. Nós estamos no final dos anos 80. Eu gravei esse disco no final dos anos 80, entendeu, cara? Igual a mim, eu me lembro que nessa época, igual a mim, artista independente, era o Antônio. Eu me lembro do meu. Era o Antônio Adolfo, o pianista Antônio Adolfo, que estava começando também, a produzir música independente. Os artistas independentes, que eu me lembre, né, era eu, Antônio Adolfo, né, eram raros que se aventuravam em lançar um trabalho de forma independente, que era muito difícil, era caro, produzir um disco era caríssimo, entendeu? Não era barato, entendeu? E mesmo assim eu produzi um disco Cara, o e Fora da Grey teve quanto de tiragem? Quantos discos foram feitos originalmente? Não sei se teve uma reprensagem, não sei o que que aconteceu. Não teve reprensagem. Não teve reprensagem. Agora, eu me lembro, sabe, Cláudio, que na época foram 3 mil discos. Foi isso. Na época foi 3 mil discos. Na época que a indústria fonográfica era pujante, né? Se vendia muito, né? Se vendia muito disco, né? Eu sempre dou esse exemplo, né? Do Los Hermanos, né? Eles produziram o primeiro disco dele, Tiana Júlia e tal, né? Que foi ainda foi na década de 90, mas a década de 90 ainda a indústria era pujante, né? Era pela Abril, né? E eles venderam 300 mil cópias. Aí eles brigaram, né? Quiseram produzir um disco só. Um disco assim, sozinhos, sem muita interferência da indústria, né? Ainda saiu pela indústria, por uma indústria grande, que foi Abril, a gravadora Abril, que depois, logo depois, acabou a gravadora, mas aí eles produziram o bloco do Eu Sozinho, né? Que é um disco histórico, né? Vendeu 30 mil. Olha só! Mas é justamente a passagem de uma época, né? No primeiro eles venderam 300 mil, no segundo eles venderam 30 mil, no bloco deu sozinho, eles venderam 30 mil, né?
É porque nós vivíamos ele. Houve uma mudança completa, né? Então, mas nessa época que eu produzi esse disco, a indústria ainda era muito pujante, né? Se produzia-se muito discos, né? E vendia-se muito discos, né? Então, Skylab, e tem foi. algumas perguntas. Pode falar, pode concluir. Não, é isso, eu concluí. Pode continuar. Temos algumas perguntas aqui sobre a tua criação poética, mas eu queria falar sobre isso daqui a pouco. Vou ler essas perguntas. Antes disso, eu queria falar mais uma vez sobre o cenário. Você falou dos artistas que eram alternativos. Como é que esses artistas eram vistos na cena, no B-Rock, por exemplo, no rock nacional? Como é que você transitava naquele meio? Você tem recordação disso? E uma outra coisa que eu queria te perguntar, engatando nisso, é que passaram-se 30 anos, eu sou de 92, então passou 30 anos daquilo, e você está cada vez mais alternativo, mais contra a corrente. Alternativo num sentido de que é alternativo aquilo que é feito, apesar de que você é um cara que transita. Na mídia, você está mais na mídia hoje do que você estava há 20 anos atrás. Mas como que você se sente ainda estando contra a corrente das grandes indústrias e da música que é feita? Eu acho que você é o alternativo do alternativo. Os músicos alternativos no Brasil não fazem o que você faz, por exemplo. O Cláudio, e retomar aquela tua pergunta de como era a época, né, do B-Rock. Como te falei, eu era apaixonado pelo B-Rock. Né? Eu era apaixonado pelo B-Rock. Eu assistia a todos aqueles shows todos que você possa imaginar. Ira! E lembro que eu fui no Tijuca Tênis Clube, que é um clube aqui da Tijuca, no Rio de Janeiro, para assistir o show do Ira. E é terrível, porque aqueles ginásios, né? Som de ginásio, né? O som de um ginásio, você imagina como é cheio de eco, você não consegue ouvir nada. Eu tenho experiências terríveis em shows de ginásio. Terríveis. Você acredita, Cláudio, que eu assisti um show do Faith No More, uma das minhas bandas preferidas, né? Faith No More. Eu assisti Faith No More no Maracanãzinho, cara. Terrível, eu não entendi a porra nenhuma, porque a acústica de um ginásio é terrível, entendeu? Você não consegue ouvir nada. E tinha muito som em ginásio nessa época, né? E eu me lembro do Ira, por exemplo, no Tijuca Tênis Clube, eu ia a todos esses shows. Né? Me lembro do Tia. Aí sim, eu fui ver também os Titãs, que provavelmente nessa época, dessas bandas todas, a banda que eu gostava mais era dos Titãs. Provavelmente, não pelo som, né? Não pelo som. Eu me lembro que na época tinha uma banda, nunca mais vou esquecer isso, né? A minha banda tinha um pessoal, tinha um baixista chamado Rodrigo Saci, né? Ele era um baixista excelente, está no Skylab 5. Se você ouviu o Skylab 5, o baixo é do Rodrigo Saci, né? O Skylab 6, né? Ele foi muito presente. O próprio Skylab 4, né? Esse disco aqui, o Cláudio, eu tenho que mostrar ele, o Skylab 4, né? Provavelmente, se você perguntar para o meu público qual o melhor disco do Rogério Skylab, provavelmente eles vão apontar. Se você perguntar para mim, eu não vou saber te responder, naturalmente, né? Mas para o meu público, certamente vai responder que o melhor disco do Rogério Skylab é o Skylab 4. O Tarso, aproveitando a tua deixa, Skylab, o Tarso pergunta: qual é o seu favorito? Você tem um disco favorito? Ah, não, muito complicado. Complicadíssima essa pergunta. É como você perguntar para o pai qual o melhor filho, né? É complicadíssima essa pergunta. Mas o que eu quero te dizer, Cláudio, é que já no Skylab 4, o Rodrigo Saci, que era esse meu baixista, está presente aqui. Está presente aqui já. Já tocando aqui. E eu nunca mais vou me esquecer uma afirmação do Rodrigo Saci,
Isso daí, cara, ainda em anos 80, talvez no início dos anos 90, em que o rock ainda era todo poder, né? Era mestre mesmo. E ele dizia assim, goza, e o Titãs era já considerado uma das melhores bandas do cenário, né? E eu me lembro que o Rodrigo Saci falou assim para mim, e o som dos Titãs é bem devagar, né? Cara, ele falou com uma ciência. Quando eu ouvi aquilo ali, cara, eu não tinha percebido, porque eu ficava muito atento, na estética, no tipo de música, Cabeça Dinossauro. Eu tenho Cabeça Dinossauro comigo aqui. Cabeça Dinossauro era um grande disco, né? Eu ficava muito interessado na poética, que era principalmente gerada pelo Arnaldo Antunes, que é realmente o compositor que me interessava. Mas eu não ficava muito atento na questão musical. E o Rodrigo Saci falou: pô, mas esse som dos Titãs é bem devagarzinho mesmo, né? Bem roda presa, né? Quando ele começou a falar, ele falou isso, eu levei um susto, né? Na época. Né? Depois, cara, passados os anos, eu fiquei pensando, porra, como que o Rodrigo Saci tinha razão? Tinha razão. Os Titãs, de fato, tinham uma poética muito interessante, principalmente com Arnaldo Antunes, mas musicalmente era muito devagar. Era muito devagar. E eu acho, né, que apesar de eu ter vivido intensamente os anos 80, de ter assistido todos os shows dos anos 80, hoje, olhando em retrospectiva, e isso é muito importante, a sensação que eu tenho é que esse berroque, esses anos 80, que foi um fenômeno produzido principalmente pelo senhor André Midani, criando seus executivos para produzir esses discos, tipo Liminha. Cara, eu acho que eu poderia dizer que é sofrível esses anos 80. Eu, Rogério Skylab, nos anos 2022, eu não conseguiria hoje ouvir nenhum disco dessa época. Pode citar Paralamas principalmente, o Legião Urbana, o Traje a Rigor, eu não consigo ouvir. Não consigo ouvir, porque eu acho o som muito ruim. Pode incluir Lobão também. Eu acho o som muito ruim. Agora, é isso que eu quero te dizer. Na época, não, na época eu era jovem, estava mergulhado nesse tipo de. Eu ia assistir a todos os shows deles, entendeu? Mas eu nunca mais vou esquecer a afirmação do meu baixista, que foi naquela época ele já constatava como que sonoramente o trabalho dos Titãs era fraco. Skylab, a gente está falando muito de música, está me deixando, pô, muito feliz, assim. Eu acho que depois as pessoas vão retomar essa entrevista, eu acho que vão reencontrar um Skylab relembrando coisas que eu não sei, eu não encontrei no YouTube, encontrei muito pouco da gente falando. E o Frater Rares Coleções, acho que é isso, faz a seguinte pergunta. Queria muito que o Skylab falasse qual o papel dele na composição do instrumental, da música de fato. Acho que ele quer saber qual a tua influência, né, na parte harmônica da música, se você se envolve, como é que você pensa isso? E eu emendo a pergunta dele falando: você é instrumentista também? Você toca alguma coisa, Skylab, ou não? Eu toco um piano bem elementar, né? E raramente, nunca fiz show assim, de público, tocando piano, nunca me senti bem. Mas realmente, o processo de composição, de harmonia, a questão melódica, a questão da harmonização, para mim é fundamental. E eu não abro mão disso, né?
que é o processo, porque para mim esse ainda é o processo de composição. Não dá para você eliminar toda essa questão harmônica, toda essa questão instrumental. Não dá para você eliminar isso, né? Então, para mim, isso é uma coisa muito importante, né? Então, essa parte instrumental, para mim, é muito importante e eu não abro mão disso, né? Agora, ao mesmo tempo, Cláudio, o processo de composição, composicional, ele é muito, para mim, ele é muito solitário, né? O processo musical, para mim, tem duas etapas. A primeira etapa é da composição, né? Que tem toda essa questão melódica, harmonização, tudo isso. Eu te digo mais, que às vezes algumas pessoas têm uma ideia equivocada sobre o meu trabalho. No processo composicional, o que nasce primeiro é a melodia. A letra vai vir muito depois. Entendeu? Isso é muito importante que eu. É claro que pode ter havido uma ou outra música que já existisse letra, poesia, e a partir daí eu musiquei e transformei em música, claro. Mas o que predomina é o processo melódico, harmônico, no processo de composição. É o primeiro, para mim, é o primeiro passo, o primeiro momento. O momento poético de letra vem muito depois. Vem muito depois. Escalado, Mas queria te pedir o quê? licença. Pode concluir, claro. A gente está com um delayzinho, então às vezes. A gente está com um Porque pequeno delay, então às vezes eu falo e você só me escuta depois. porque não, é porque teve uma pergunta lá no início do programa que agora eu vou tentar responder. A sensação que eu tinha quando eu estava produzindo Fora da Grey, né? Quando eu estava produzindo Fora da Grey, a sensação que eu tinha é que realmente estava produzindo um disco na contramão da história. Porque essa sonoridade aqui, que é horrível, mas depois eu vim a descobrir que é uma sonoridade que estava na contramão do que predominava na época, que era o rock, não é? Foi justamente esse tipo, é uma estética completamente diferente do que vigorava. E para mim isso é muito interessante, até em termos filosóficos, né? Você produzir algo fora de contexto. Isso para mim, cara, filosoficamente, isso tem uma importância muito grande. E eu acho que o Fora da Grey, era só isso que eu queria concluir. O Fora da Grey é um disco, naquele momento, fora de contexto. Completamente fora de contexto. O som que predominava na época não era esse do Fora da Grey. Era uma outra coisa. Entendeu? E assim, a sorte que eu tive é que esse disco, o Fora da Grey, ele foi muito bem recebido pelo Jornal do Brasil. Porque o Jornal do Brasil era o jornal mais importante da época, aqui, pelo menos no Rio de Janeiro, né? No Rio de Janeiro, nós tínhamos dois jornais principais, né, que se disputavam, o Globo e o Jornal do Brasil. Mas o Jornal do Brasil, nessa época, era de fato formador de opinião, né? As cabeças pensantes não liam o Globo nessa época. As cabeças pensantes liam o Jornal do Brasil. E assim, para mim, a grande surpresa, porque eu não tinha nenhuma esperança nesse disco, ele foi muito bem recebido pelo Jornal do Brasil. Então, eu acho que a boa recepção do Jornal do Brasil também foi uma das razões pelas quais eu resolvi continuar seguindo nesse trabalho com música. Entendeu? O Jornal do Brasil foi muito importante para mim, na recepção do disco. É só isso. Skylab, queria te pedir licença. A gente agora vai dar uma pequena pausa, né? Já conversamos aqui. Parece, cara, é uma aula conversar contigo. É muito bacana. É um negócio. Todo mundo tá no chat. Eu acho que tá sentindo isso. Conversamos 51 minutos e parece assim que acabou de começar a entrevista.
Mas agora a gente vai para o nosso primeiro quadro, que se chama Em Mossoró Tem Disso Sim. Esse quadro foi feito para mostrar que aqui tem de tudo. Semana passada teve um programa, passado teve um cara, agora vai ter o pessoal do Chorinho. Então, Mossoró tem muitas coisas, tem muita gente produzindo cultura, tem muita gente produzindo música que não se imagina que no sertão nordestino se faz. E esse quadro é para mostrar exatamente isso. Hoje a gente recebe o grupo de choro Ingênuo, que é ligado ao UERN, né, a nossa universidade do estado do Rio Grande do Norte, que tem sede aqui em Mossoró. E que toca Chorinho, uma música aí da tua terra, muito cultuada aí na tua terra, que eu imagino que você curta também. Vamos agora pro quadro Em Mossoró Tem Disso Sim, e daqui a pouco a gente volta. Olá pessoal, me chamo Fabinho Monteiro, sou coordenador e também componente do grupo de choro Ingênuo da UERN. Primeiramente, agradecer pelo convite do Clube do Vinil, faz esse projeto belíssimo. Feliz demais por estar aqui e falar com vocês sobre o choro. A gente bate papo. Mandar um abraço para o meu amigo Amaral, que também faz parte do choro, do Clube do Vinil e também Jean, parceiro das antigas. Sobre o Grupo de Choro Ingênuo, entrando na nossa cidade, o Grupo de Choro Ingênuo é o grupo de choro dentro de uma instituição, ou seja, institucionalizado, mais antigo do Brasil. Desde 1991. Isso começou quando o professor Araújo, do Conservatório de Música, hoje a Escola de Música da UERN, ele tem uma disciplina de prática de conjunto de choro. Então ele juntou com alguns companheiros, como Lima Neto, que também é de fundamental importância para o choro em Mossoró, e outros que fizeram parte do grupo. Começou em 91 e aí depois de 93 em diante, o pessoal começou a dizer o nome do grupo vai ser Ingênuo. Por que Ingênuo? Porque, segundo algumas pessoas que, né, da época, diziam que o choro que Pixinguinha gostava mais dele era Ingênuo. Então foi essa homenagem até o próprio Pixinguinha. Dessa forma, também podemos falar Maestro Batista, que participou do grupo de Chorinho, né, em memória, Zé Lucas participou. Então tivemos várias formações no decorrer do grupo Ingênuo. O Grupo Ingênuo, ele já fez participações em vários estados, não só aqui no RN, em vários estados, sempre nos eventos da UERN também nós estamos tocando. Atualmente estamos com um projeto que se chama Choro Ingênuo Convida, onde nós convidamos artistas de nível regional, nacional e internacional, como por exemplo Nicolas Krasik, que é francês, mas mora no Rio de Janeiro, um grande chorão, toca violino, participou desse projeto. Projeto online, nós gravamos vídeos e fazemos essa divulgação, propagando, fazendo formação de plateia. Também já tivemos, dentre os projetos do Chorinho Ingênuo, tivemos gravação de CD, que músicas que homenageavam Chiquinha Gonzaga e Ernesto Nazaré. Já tivemos o Choro na Praça, projeto didático, explicando sobre a origem do choro, sobre o desenvolvimento, características, enfim, nas escolas também. Então nós temos esse projeto, esse cunho didático, além de artístico musical, o cunho didático. Esse é o grupo de Choro Ingênuo, que é da cidade de Mossoró, é daqui da UERN, da gente. E eu já estou no grupo desde 2002, faz tanto tempo. Então, sou coordenador há também muito, 2010, 2011, por aí. Faz tanto tempo também que às vezes a gente até esquece, mas então faz muito tempo. E pretendemos continuar com esse legado do choro, tá certo? Então, é isso aí, pessoal. Um resumão grande, porque choro eu gosto, faz parte da minha vida, né? Já tenho até uma especialização, uma graduação, e agora estou fazendo um mestrado falando sobre o choro. Então, é uma coisa que eu gosto muito, se deixar eu passo o dia aqui falando. Então, foi uma síntese, realmente. Espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez, obrigado pela oportunidade. E isso aí, viva o choro, viva a nossa música. Valeu, Clube do Vinil, tamo juntos. Valeu. Thank you.
estamos em Mossoró tem choro, Mossoró tem rock, nós estamos vivendo Mossoró, cidade junina, mas não existe só forró aqui, não existe só baião, e a gente precisa sempre lutar contra a monocultura. Vou trazer Rogério Skylab para cá, um agente nessa luta contra a monocultura, contra a caretice. Skylab, vamos começar essa segunda parte da nossa entrevista falando um pouco sobre as tuas composições, que eu acho que talvez sejam o cerne, o nó da questão aí. As pessoas talvez... E tem muita pergunta no chat sobre isso. Eu vou começar esse bloco, eu vou projetar aqui a pergunta do Samuel, porque eu acho que ela... Não, desculpa, Samuel. Não, do Matheus, porque eu acho que ela nos ajuda a introduzir esse tema. Ele fala o seguinte: Skylab, por onde caminha a ordem do teu desejo? Tua pulsão vital para a produção das tuas músicas e o significado delas. Como você nomearia isso? Eu acho que só aí já dava para a gente conversar bastante tempo. Aí a gente... Eu quero introduzir o papo a partir dessa pergunta do Matheus e quero aproveitar uma outra fala do Renan, porque eu ia falar exatamente sobre isso, né? A gente lembra muito das mulheres de Chico, né? Quando ele trazia essas personas, criava essas personas. E a sensação que eu tenho é que você tem muitos personagens que são recorrentes na tua obra. O serial killer, a motosserra é uma coisa que está presente na tua obra. A travesti é uma personagem que está presente em toda a tua obra, do início ao fim. E as pessoas às vezes confundem, não conseguem entender que esses, pelo menos me parece, são personagens que constroem a indumentária do que você está falando. Então ele faz essa pergunta: como se dá o diálogo entre a ficção e a autobiografia em suas músicas? E entre a contestação e a afirmação? Poderia afirmar isso com algumas músicas do repertório? Então, pensando sobre quais são os teus desejos, o que é que move você a construir essa música e como ela se imbrinca entre o personagem e a realidade, eu queria que você falasse um pouquinho para a gente. Você sabe, eu ouvi a pergunta, é muito difícil, complicadíssima. Quer dizer, eu entendi perfeitamente o que ele quer dizer, mas é complicado isso. Mas eu queria dizer uma coisa, porque você fala muitas, a gente fala muitas coisas, e vamos passando rápido, passa para outra, e esse é o meu estilo mesmo. Mas às vezes eu gosto de retomar. Sobre uma questão que eu acho muito importante, que é o processo de folclorização. Para mim, isso daí, cara, chega a ser um problema. Porque você falou no programa do Júlio, né? E de fato, eu iniciei a minha carreira, eu lancei toda a minha discografia, ou boa parte dela, né? Porque depois o Jô Soares saiu da Globo, mas boa parte da minha discografia, eu lancei toda ela no programa do Júlio. Né? E evidentemente, eu sempre tive uma relação com a televisão. Eu sou de uma geração da televisão. Né? Atualmente, muito ligado ao podcast. Porque o tempo mudou, a mídia mudou, a estrutura mudou, mas continua sendo a mesma... Você falou uma coisa muito bem, lembra? É a mesma coisa. Né? Você... A televisão, hoje é outra linguagem, mas continua sendo uma linguagem midiática. Eu sempre tive presente, de alguma forma, na mídia. Mas, com isso, eu sofro um problema terrível. Né? Que o meu amigo Serguei sofreu. Né? Eu, Serguei, meu querido Serguei, que eu entrevistei no meu programa Matador de Passagem. E, segundo Serguei, tenha sido a melhor entrevista que fizeram com ele. E o problema da folclorização. Porque quando você folcloriza uma pessoa, você mata uma pessoa. A folclorização é uma coisa muito triste. Muitas pessoas talvez nem se deem conta disso, mas falam assim: Rogério Skylab, uma lenda. Cara, isso para mim é um tiro mortal. Lenda é um
Caralho! Lenda é o caralho! E eu vou sempre lutar contra isso. E um processo que eu tive de trabalhar contra a folclorização, contra essa coisa de a lenda, foi trabalhar muito na música. Provavelmente eu seja um dos compositores que tenha uma discografia das mais extensas. Eu produzi durante esses mais de 30 anos, eu produzi continuamente os meus discos. E compus as minhas músicas. Então eu trabalhei pra caralho nessa época. Foi a única forma que eu tive de responder à folclorização. Porque eu, de fato, falo, a folclorização mata. Foi o que fizeram com o Serguei. Foi o que o Jô Soares inconscientemente fazia. E que fez Skylab, comigo também. a sensação que fica é que todos esses personagens que fogem a essa ordem comum, eles são empurrados para a folclorização. Não só na música. A Dercy Gonçalves foi empurrada de gigantesca atriz, de dama do teatro, a uma personagem folclórica. Com certeza. Esse é o problema da indústria cultural. O problema da indústria cultural é justamente esse. É a folclorização. Porque a folclorização é exatamente isso. É a produção de múmias. É a produção de múmias. É a produção de pessoas que não são de carne e osso, são múmias. São imagens. São aqueles refrões que você sempre diz a mesma coisa, né? Então, e ainda hoje eu vivo com isso, né? Por exemplo, um dos temas preferidos do meu trabalho, que você não mencionou, e que recebeu o nome de uma trilogia minha, é a questão do cu. Eu tenho uma trilogia, eu faço muita trilogia. Depois do Decálogo, eu fiz muitas trilogias. E uma dessas trilogias se chama Trilogia do Cu. Mas o cu, para mim, tem um sentido filosófico, conceitual. Porra, cara. Foi outra luta, outra guerra, porque ninguém entende. Você imagina, eu vou no programa do Danilo Gentili, eu vou mesmo. Apesar de toda a patrulha ideológica. Apesar de toda a patrulha ideológica. Eu vou mesmo, eu quero mostrar meu trabalho, porra. Cláudio, desde o início da minha carreira, a minha vocação foi discutir com um grande público, cara. Eu queria poder ter uma televisão para poder fazer isso, cara. Depois que o Jô Soares caiu fora, quem apareceu no lugar dele? Não sei se é o mesmo público. Mas que tem um ibope imenso, é o Danilo Gentili. Como é que eu vou dispensar o Danilo Gentili? E, evidentemente, ele também gosta muito de mim e me convida. Como é que eu vou dizer não? Muito pelo contrário, vou ao programa dele com muito prazer. Porque vou estar falando com um grande público, e é isso que eu quero. Eu quero discutir com um grande público. Eu não quero que o meu trabalho seja um nicho. Como muitos de músicos maravilhosos, brilhantes, contemporâneos, mas que trabalham para nicho. Eu respeito o projeto deles, a proposta deles, mas não é a minha. Eu sempre digo isso. Desde o início da minha carreira, eu quero discutir com um grande público. Entendeu? Então, por isso mesmo, a minha grande luta é contra a folclorização, cara. A folclorização é foda. Entendeu? Então, quando eu comecei a falar, fazer da trilogia do Cooper, imagina, sou uma mão com açúcar para esse pessoal que trabalha com a folclorização. Foi uma mão com açúcar, o rei do cu, blá, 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 blá. Entendeu?
Agora, ao mesmo tempo, Cláudio, que eu trabalhei durante esses 30 anos continuamente, seriamente, eu não queria fazer da minha música uma música séria no sentido, no seguinte sentido. Eu tenho a dignidade da música popular brasileira. Eu quero fazer parte da dignidade da música popular brasileira. Como eu vejo alguns artistas contemporâneos terem esse desejo de fazer parte da grande tradição. Entendeu? De quererem essa dignidade. Isso eu sacaneio. Porque o meu projeto é sacanear essa dignidade. Essa sacanear essa grande tradição. Ainda que eu me sinta completamente imbuído, porque eu bebi nessa grande tradição. Entendeu? Mas eu não, entendeu? Então eu vejo em alguns artistas contemporâneos quererem fazer parte de uma música séria, de uma música a nível de cartola. Aí toma toda uma pose. Eu sou contemporâneo, eu sou vanguarda e quero fazer parte da grande tradição da música popular brasileira. Eu quero ter a dignidade da música popular. Cara, eu sacaneio isso. Eu sacaneio isso. Entende? E aí, cara, é só você entrar na minha obra que você vai ver isso. É só você ver, por exemplo, a música Cara de Cu, que está no meu disco O Rei do Cu. Eu tenho um disco chamado O Rei do Cu, cuja uma das faixas se chama Cara de Cu. Eu justamente falo. Eu falo desses novos artistas que querem ser sérios, querem ser acadêmicos, querem ter essa dignidade. Essa música Cara de Cu vai muito, eu vou para cima, entendeu? Então, eu quero te dizer isso. De uma certa forma, eu bebi na grande tradição. Não tem jeito, eu bebi, como eu te falei lá atrás, né? Eu fazia faculdade de letras, né? A gente discutia. Eu sou da época em que o Afonso Romano de Santana, um poeta carioca, lançou um poema no livro que dizia assim, no jornal, saiu um jornal no Brasil, na primeira, olha, foi uma coisa louca na época, isso nos anos 80, cujo poema se chama Que País é Esse? Depois, o Legião Urbana, o Renato Russo foi fazer essa música, mas vem muito desse poema do Afonso Romano de Santana, escreveu assim, que país é esse? E saiu na folha principal do Jornal do Brasil. Entendeu? Então, cara, eu vivi essa época, eu estou mergulhado na tradição. Entende? Mas eu não tenho essa coisa provinciana, porque eu acho que isso é muito provinciano no mau sentido. De querer fazer parte da grande tradição, de criar uma música digna, de respeito, e muitas vezes ligada à vanguarda. Isso que é curioso, muitas vezes ligada à vanguarda. O meu trabalho está fora disso, sabe? Não Eu sei se eu esses respondo. dias fui pego. Esses dias eu fui pego num. Ouvindo a tua obra e assistindo tuas entrevistas, numa situação exatamente assim como a que você narrou. Eu estava assistindo uma entrevista tua onde você fala que Bucetinha de Cocô é uma música que fala sobre as travestis. E eu não tinha parado para pensar nisso. Foi uma música que passou batida. E eu fui reescutar a música, esqueci aquele preconceito moralista inicial. De ter um nome com um dito palavrão, fui reescutar a música.
incrível fala exatamente sobre o que você falava na entrevista. Então, quer dizer, a gente talvez se deixe levar por uma capa que é superficial, é a superficialidade, é o alternativo reproduzindo a superficialidade da indústria. Tem que ser quadradinho, bonitinho, tem que ser bem formatado. É por isso que eu te falei no início do nosso papo que talvez você seja alternativo até entre os alternativos. Né? Mas eu retomo a pergunta do Matheus lá no início. Desculpa, eu acabei não, mas foi maravilhoso, foi maravilhoso. O que a gente viu aqui é para printar e guardar, porque é aula. Eu queria que você falasse sobre o que move, o que pulsa a tua construção musical, o que faz você escrever. Eu vou colocar a pergunta dele em tela aqui para facilitar para a gente. Dos diversos personagens, né? Isso, o Renan fala dos personagens e ele pergunta qual é a tua punção vital para a produção das tuas músicas e o significado delas. Como é que você nomeia isso? É a questão da produção de música, né? Eu me lembro que o Edu Lobo, que é um compositor que eu gosto muito, olha só, que é a coisa mais tradicional que o Edu Lobo, né? Mas eu valorizo muito o Edu Lobo, gosto muito do trabalho do Edu Lobo. E o Edu Lobo dizia que, para fazer música, ele precisa sentar no piano. Ele jamais vai ter uma coisa na cabeça assim. Ele precisa sentar no piano e, a partir daí, mexendo os dedos nas teclas, a partir daí vão aparecer as ideias, vão aparecer as músicas. Eu entendo, mas o meu processo é completamente o oposto disso. Né? Ele não ficaria preso a ter que sentar para tocar um violão, para tocar um piano. O processo... ele é ruptivo, né? É de erupção. Né? Depois, sim, aí eu vou racionalizar, vou harmonizar essas coisas. Mas, o processo produtivo é isso, ele pode vir a qualquer momento. Né? Ele pode vir a qualquer momento. É porque na arte, na música, Cláudio, tem vários momentos, tem várias etapas. Tem o momento da irrupção. Né? Tem o momento da irrupção. Depois tem um certo momento que continua solitário, que é de tentar racionalizar, tentar fixar, né, aquela irrupção. E nesse momento de fixar é que vem todo um processo de harmonização, de fixação mesmo da canção. A canção fixada vai para uma terceira etapa, em que a música sai de mim, quer dizer, não está mais presa a mim. Eu vou passar para outros. Né? A questão do guitarrista, do baixista, da bateria. A gente vai ensaiar. Né? É um processo que já não é mais solitário. E tem uma quarta etapa ainda, que é mais interessante, é quando a música já foi lançada. A música já é pública. Né? E como que as pessoas vão receber? É a recepção. É uma quarta etapa. Completamente diferente. Então, você vai entender, e eu estou pensando nisso agora, te juro para você, eu estou pensando nisso agora, como que o processo da música é um processo de libertação do seu dono, de perda do seu dono. Né? Ela começou ali, fechada, centrada no eu ali, processo de criação. Mas como que as outras etapas foram levando a música a se desvincular do dono e adquirir uma autonomia própria. Né?
Por exemplo, eu não poderia imaginar que a música O Meu Pau Fica Duro, que eu tenho até um certo constrangimento de cantar, não por constrangimento de moral, não é isso. É porque, sei lá, eu acho que eu tenho músicas mais interessantes, mas essa é a música que tem maior quantidade de views. Entendeu? Isso é uma coisa muito curiosa. É como se o dono tivesse se revoltado. Não, não é possível. O que é que essa música? Mas você não tem mais. Você não tem mais. Você não tem mais propriedade. É como se você não tivesse mais. Você não fosse mais proprietário da canção. A canção adquiriu autonomia junto ao público. Está me entendendo? E o dono reclama. Porra! Outras músicas podiam ter mais quantidade de views. Por que meu pau fica duro, tem tanta quantidade? Eu fico revoltado com isso. Você não é proprietário, entendeu? O processo de canção, para mim, com isso, eu consigo expressar isso, é justamente isso. É o processo de desvinculamento da canção em relação ao dono. Isso é muito interessante. Cara, pegando exatamente esse processo de recepção, eu tive uma experiência essa semana e tem totalmente a ver com essa entrevista, que foi a de reouvir a tua obra, né? Então eu estava no trabalho, reouvindo a tua obra, e o meu colega de trabalho, que estava na mesa do lado, ficou simplesmente horrorizado. Para ele, aquilo ali era uma coisa de outro mundo, era impossível que alguém pagasse para assistir isso. Aí eu abri o YouTube e mostrei alguns clipes do teu ao vivo, né? A galera cantando, o local onde foi feito lotado, e ele não acredito, não é possível. Como é que você, o que que você acha? Qual é a tua sensação quando a tua música causa essa ânsia, esse ódio tão grande em quem escuta? Quando ela afronta esse primeiro ouvinte, como é que você vê isso? Isso é muito interessante. Eu vou dar uma saída aqui só para pegar um vinil. Aqui ao lado. Vou deixar o Rogério Skylab em tela fechada enquanto ele procura o vinil. Lembrando que a gente ainda tem dois quadros, que é Minha História com Vinil, já a gente vai rolar, e também Garimpos e Raridades, hoje com o nosso brother Alex. Vou colocar aqui, ele já tá aqui. Olha o que é que ele tá mostrando. Pode falar, viu, Skylab? Você tá em tela cheia. Esse disco chama Myths, The Mother of Prevention. Myths, The Mother of Prevention. Por que que eu estou falando desse disco? Ele tem uma versão americana e tem uma versão europeia. Esse disco foi produzido em 1985. Na era Reagan, né? E é curioso que esse disco foi produzido justamente porque os republicanos nos Estados Unidos estavam no poder, né? E eram, a nível de costumes, extremamente conservadores, religiosos, né? Então, isso na década de 80, as mulheres dos principais senadores e dos homens do governo Reagan pressionaram os seus maridos, os senadores, para criarem uma lei que produzisse censura nas músicas de rock, nos discos de rock. Porque muitos desses discos estavam cheios de muitos sexo, falando muito de sexo, de orgias, né? E as mulheres dos senadores pressionaram para que se criasse uma lei de censura quanto a isso.
E houve toda uma discussão no Senado americano. E o próprio Frank Zappa foi, porque o Frank Zappa era um dos principais alvos, porque se dizia que o Frank Zappa era um dos principais é um dos principais autores pornógrafos, né? E ele foi uma das vítimas, foi perseguido ali. Ele teve que ir no Senado, né? Só para você ter uma ideia, ele chegou a gravar alguns depoimentos de alguns senadores, como Al Gore, né? Que era republicano, violento, né? E colocou no disco, nesse disco, Meets, né? Meets, The Mother of Prevention. Ele pegou algumas falas e colocou numa faixa do disco. Para você ver, porque ele era acusado de pornografia, né? Por uma América que a gente pensa que de liberdade, né? Way of life, né? Uma coisa anterior, mas que era extremamente religiosa, uma América extremamente religiosa, conservadora. E que tentaram de todas as formas criar uma lei para censurar a pornografia, né? E evidentemente que o Zappa gozou de tudo isso, né? Como que paizinho conservador, religioso, né? E foi profundamente satírico. E produzindo esse disco maravilhoso, né? Então, quando eu me lembrei disso, desse disco do Zappa, que é para mim uma das principais referências, né? Porque essa reação do seu colega ao seu lado vem muito dessa coisa conservadora, né? Religiosa. Nesse disco que vem do DVD Skylab 9, né? É uma música chamada Eu Chupo Meu Pau, em que é uma música enorme, é longa, né? Cara, isso daí, se você for no YouTube pegar essa música, Eu Chupo Meu Pau, tem uma quantidade de views também impressionante, muitos views, muitos. Mas, cara, essa música, se você ler os comentários, é isso que o seu colega falou, para pior. Entendeu? O que que esse cara está fazendo aí? Como tem público que assiste uma coisa dessa? Cara, os comentários são. É evidente que eu brinco, eu sacaneio esse tipo de coisa, né? Porque normalmente quem faz esse tipo de. Virou quase. Essa música que eu chupo no meu pau virou quase um meme. Entendeu? Mas os comentários é nesse nível do seu amigo para pior. Como se. Agora, eu tenho peito de postar um trabalho desse, porque se você ouvir o DVD, você vai ver. Porque se fosse só isso, tudo bem, né? Então, mas não é. Entendeu? É uma coisa entre outras. Você tem que ouvir o DVD todo, né? Aí, se você não gosta, aí tudo bem, pode dizer que você não gosta, pode dizer, mas por uma faixa, não, entendeu? É meio perigoso você. Mas essa música, quando você está citando seu amigo, eu me lembrei muito dessa música, né? Que é impressionante a quantidade de comentários baixando a música. Baixando a música. Cara, ainda nessa seara da recepção às tuas músicas, eu queria te perguntar o seguinte. Eu tenho o costume de brincar com meus amigos e amigas dizendo que eu sou completamente fracassado. Todos os projetos que eu me envolvi fracassaram. Eu sou muito feliz com isso, mas você agora há pouco falou sobre as tuas idas no Danilo Gentili. Hoje você é um cara nacionalmente conhecido. Acho que a tua fala sobre o processo de folclorização foi simplesmente perfeita. Eu esperava que a gente tratasse disso nesse papo. Foi muito legal que você trouxe isso, né? Acho que a gente não precisa fulanizar porque o Danilo faz isso, o Flow faz aquilo. Acho que não é uma questão de fulanizar, mas a gente sabe que hoje há um processo, sim, de folclorização da tua imagem.
Mas eu te pergunto sobre o teu público cativo. Te incomoda que ele não seja um público tão grande, que ele não consiga furar a bolha e ser uma coisa gigantesca? Porque, particularmente, eu me incomodo que o nosso papo não tenha, sei lá, 20 mil pessoas assistindo. Mas é isso. A gente fracassou e segue fracassando juntos. Eu queria te perguntar, te incomoda isso? Você gostaria hoje de conseguir furar um pouco essa bolha e fazer um trabalho teu, entrar numa novela, chegar no mainstream de outra forma? O Cláudio, você me perguntando isso, eu sou obrigado a me remeter ao disco posterior ao Fora da Grande. Foi o meu primeiro CD, propriamente dito, que é o primeiro Skylab, o Skylab 1, que nem é escrito 1 numérico, é apenas Skylab. Mas a gente sabe que dentro do decálogo ele representa o primeiro Skylab. Depois vem o Skylab 2, 3 e vai até o 10. Esse Skylab 1, ele foi produzido, eu diria para você que de toda a minha discografia, que é grande para caralho, foi o único disco que foi produzido por uma pessoa, porque o resto, quem produziu fui eu. Né? Ou, pelo menos, houve coproduções. Né? Mas, assim, o disco Skylab, que é o Skylab 1, foi um disco produzido pelo Robertinho de Recife. Entendeu? Esse, de fato, foi produzido. Por quê? Porque a produção, o cara fazer só a mixagem é uma etapa apenas. Né? A produção, você tem que acompanhar todas as etapas. E o Robertinho de Recife foi um produtor clássico desse disco Skylab. Desde a escolha do repertório. Eu cantava a música e ele dizia, essa daí não, está muito pesada. Não, essa não. Essa sim, vamos colocar essa. Essa daqui, não. Desde a escolha do repertório. Então, de fato, foi o meu único disco que foi produzido por uma pessoa que reconhecida, uma estrela. Roberto de Recife é uma estrela. Nessa época, Cláudio, isso daí foi 1995, por aí. Cara, eu queria assinar o contrato, pô. Eu queria assinar o contrato porque eu estava vendo ao meu redor que se você não pertencesse a uma grande gravadora, você não ia ter um grande público. E, óbvio, repito o que eu já tinha falado antes. Eu nunca quis trabalhar para nicho. Todo o meu caminho de ir na televisão, ir no jogo, era ter o grande público. Eu quero discutir com o grande público. Entendeu? Não é nem uma questão de grana, não é nada disso. Mas é uma questão conceitual. Eu quero discutir com o grande público. Então eu percebia. E se eu, naquela ocasião, 1995, se eu não tivesse uma grande gravadora comigo, se eu não fizesse parte do cast de uma grande gravadora, eu estava fodido. Eu estava fodido. Eu sempre te pergunto uma coisa terrível, mas é verdade. Se o Chico... Vamos fazer uma hipótese imaginária aqui. Se o Chico Buarque de Holanda ou se o Caetano Veloso não fizessem parte de uma grande gravadora, eles seriam conhecidos como eles são? Digo mais, eles teriam o prestígio social que eles têm se eles não fizessem parte de uma grande gravadora? Então, assim, todos eles amam o André Midani, claro. Todos eles, Arnaldo Antunes, todos eles
eram apaixonados pelo André Midani. Claro, o André Midani representava a indústria fonográfica nacional. Mas se não fosse a indústria fonográfica, eles não seriam o que são, porra. Ainda que eles fossem geniais. Entendeu? Então, nessa época, eu já pensava que seria absolutamente equivocado, impróprio, eu não pertencer a uma grande gravadora. Se eu não pertencesse a uma grande gravadora, eu estaria fudido. E lutei para isso. Procurei o Robertinho, porque o Robertinho era uma espécie de intermediário entre as grandes gravadoras e o artista independente. Ele fazia a interlocução com as grandes gravadoras. Por isso que eu fiz o disco. O Skylab 1 é produto disso. Entende? Porque eu sabia disso. A grande gravadora faz todo o marketing. Você pode, o grande artista, ele pode não ganhar muito em cima do disco. A porcentagem de disco vendido é muito pequena. A não ser que seja o Roberto Carlos, porque vende milhões, então aquela porcentagem pequena ainda será uma soma volumosa, né? Mas normalmente não é. Então, qual é o objetivo de pertencer a um grande artista? É todo um trabalho de marketing. Ele vai tocar em rádio. Ele vai fazer shows. E aí sim, com shows, ele vai ganhar dinheiro. Então, pertencer a uma grande multinacional é muito importante. Artistas se enriqueceram por causa disso. Criaram um patrimônio por causa disso. Não é porque eram geniais. Claro, Chico é genial, Caetano é genial. Mas eles se tornaram tudo isso não é porque eles eram geniais. É isso que eu quero dizer. Eles se tornaram por causa tudo isso por causa da grande gravadora. Então essas estrelas têm uma dívida incalculável com a grande gravadora, cara. Ainda que eles sejam geniais. Não tô dizendo isso. Agora pensa uma outra coisa. Quantas pessoas geniais que não tiveram a chance de fazer parte de uma grande gravadora. E que são desconhecidos. Eu quero dizer com isso, Cláudio, que o que faz uma pessoa ser reconhecida nacionalmente não é a sua genialidade. Ainda que eu reconheça a genialidade do Chico Caetano. O que definitivamente cria prestígio social são as gravadoras. São elas, pelo menos, que dão o primeiro pontapé. Se o cara tiver Hoje, se ele tiver competência, ele vai produzir o que o Caetano e o Chico produziram. Mas sem a grande gravadora, impossível. Rogério, eu acho que talvez hoje não só a gravadora, né, mas toda uma cadeia produtiva. Ontem nós falávamos sobre isso, sobre como o agronegócio é determinante para que o sertanejo universitário seja o que é, tenha os números que tem. Então, toda uma cadeia com números e com situações muito, muito mal explicadas. A gente vai falar isso no próximo bloco do programa. Mas como você fala das gravadoras, e eu acho que tem o recorte desse tempo, mas hoje até mais do que as gravadoras, toda uma indústria cultural que envolve políticos, que envolve a imprensa, para pegar artistas e transformar eles nos queridinhos nacionais. Deixa eu falar, só para concluir isso, para a gente terminar isso. Isso que você falou é perfeito. Eu estou falando de um determinado tempo. Eu estou falando de um determinado tempo, né? A partir de meados
dos anos 2000, isso mudou. A estrutura da música mudou. Mudou em parte, mas mudou, não é? E é sobre isso que a gente tem que falar. Claro que tudo isso que eu estou falando é expressão de uma época. E essa época mudou. Essa época não é mais a época de hoje. Eu acho que é isso que você falou, é perfeito, exatamente isso. Hoje nós vivemos um outro processo. Mas eu acredito até que, em função dessa mudança profunda que a música sofreu, que a indústria cultural, de alguma forma, sofreu, os novos artistas, eles nunca terão a aura que aqueles artistas tiveram. Não é uma questão que eles, os outros, eram melhores. Não tem nada disso. Agora, um é melhor que o outro. Nada disso. A aura daqueles artistas que foram construídos dentro desse processo que eu defini agora, da grande indústria, eles têm uma aura que os novos artistas jamais terão. Skylab, queria pedir licença mais uma vez, se você precisar ir ao banheiro, beber uma água, o melhor momento é agora. Mas É queria que exatamente. você nos, queria que você ficasse aí só para ver que o nosso convidado, nesse quadro que é o quadro histórico do programa do Clube do Vinil, desde o primeiro programa do Clube do Vinil já existia esse quadro, que é o Minha História com Vinil, onde alguém conta a sua história, faz o que você está contando com maiores detalhes aqui, né, a tua história com a música. E hoje o convidado é um cara. Nosso brother já foi o entrevistado do programa. Você conhece, já falou dele aqui. É o Silvinho Passos. E, pessoal, fiquem aí e assistam agora o Minha História com o Vinil com Silvio Passos. Salve, salve, galera! Deixa eu trocar de óculos, que esse óculos aqui eu não enxergo muito bem. Esse aqui eu enxergo pior ainda, porque eu preferia não enxergar tanto a história do mundo e da humanidade. Mas eu estou participando aqui, prazer, meu nome é Silvio Passos. Estou participando aqui a minha história com vinil. Cara, eu sou colecionador, mas não sou aqueles colecionadores chatos, acadêmicos, que fica ali. Não, eu coleciono as coisas que eu gosto, as coisas que me trazem algum prazer, né? Eu sou apaixonado por música, por literatura, por cinema, mas o quadro aqui é para falar de vinil. E aí eu vou pegar aqui o vinil, que para mim é muito significativo aqui na. Na minha coleção, que é minha caverna toda cheia de discos, mas esse disco especial tá até lacrado aqui, ó. Eu poderia deslacrar, mas acho que é desnecessário. Robert Johnson, com uma dedicatória que não dá para ver, tá aqui, sei lá. Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ó, consegue ver? Esse disco, cara, primeiro a minha história com esse disco. Na década, no, na segunda metade da década de 1980, foi quando eu descobri um cara chamado Robert Johnson. E aí tinha um disco, produção nacional, produção brasileira, né? Sobre Robert Johnson. Que era os Reis do Delta Blues, volume 2, que era essa aqui é a versão americana. Daqui a pouco eu falo sobre ele. Então comprei o disco. E nesse meio tempo, quem que eu estava conhecendo? Um cara chamado Raul Seixas. Aí fui para casa do Raul, a gente se conhecendo pela primeira vez, ele me mostrou Muddy Waters. E outras coisas de blues e de rockabilly e tal. Aí eu falei para ele, velho, você já ouviu falar de um cara chamado Robert Johnson? Aí o Raul olhou para mim assim com uma interrogação: Robert Johnson? Ok.
Acabou a bateria aqui, mas continuando, porque a gravação não foi interrompida. Aí na semana seguinte eu fui para casa dele e levei de presente a versão brasileira deste álbum. Isso foi em 1981. Em janeiro de 84, Raul foi perambular pela América, pelos Estados Unidos, para ver o que estava acontecendo lá culturalmente, musicalmente, né? Mas antes dele viajar, ele falou: Silvícola, ele me chamava de Silvícola. Silvícola, o que você quer dos Estados Unidos? Eu falei: meu brother, meu amor, eu quero discos de blues, dos verdadeiros bluesmans americanos. E Raul me trouxe este álbum. Este álbum foi o que Raul me presenteou em fevereiro de 84. Ele viajou em janeiro, voltou para o Brasil em fevereiro. Me trouxe esse, entre outros, Lightning Hopkins, Hard to Be by Crudup, uma porrada de LPs, velho. Mas esse eu guardo com muito carinho, tem a dedicatória dele, porque ele trouxe esse disco lacrado. Só vou deslacrar quando você for lá em casa e a gente vai ouvir esse disco juntos. Então eu tenho toda uma história com esse disco, comigo e com o Raulzito, cara. É isso, acho que já deu, né? Essa é minha história, eu e minha história com vinil. Long live rock and roll, long live blues, long live blues and roll, long live Raulzito, long live Putos Brothers Band. É isso, a caravana passa e continuará passando. Bye bye. Que massa, né, galera? Um cara que veio aqui que a gente não conhecia. A gente também acordou ele, porque ele disse que dormia muito tarde. E agora tá participando dos nossos quadros. Pô, que legal. Às vezes a gente não consegue gente aqui em Mossoró, gente aqui no clube, para participar dos quadros. E Silvio Passos parou um minutinho e gravou pra gente. E que história maluca, né, cara? Um disco que o Raul presenteou pra ele, que tá lá lacrado. Ele começa até o vídeo dizendo: se vocês quiserem, eu deslacro. Quer dizer, um disco que ele nunca deslacrou. Desde que o Raul faleceu, ele ia deslacrar só pra mostrar no nosso vídeo. Muito obrigado, Silvião. A casa é sua. Quando quiser vir a Mossoró, já sabe que você tem um clube todo à disposição aí. E retomamos aqui o nosso papo com o Rogério Skylab. Vou colocar ele em tela cheia. Trocou de local, Rogério? O que foi? Troquei de local. Agora, veja bem se a minha voz, que eu fico um pouco mais distante de mim, mas tá veja ótima, se a minha voz, tá ótima. Tá ouvindo bem, né? Opa, tô ouvindo bem. Estamos então, tá ouvindo ótimo. Bem. Skylab, fizeram uma pergunta aqui. Aliás, eu peço a quem quiser que vá colocando suas considerações, suas perguntas. E muito comentário. Cara, o chat virou de fato um debate filosófico. Tô conseguindo nem acompanhar, mas é isso mesmo. Queria fazer, inclusive, um comentário antes de fazer a pergunta. Eu me preocupei muito, Rogério, com esse papo não ser um papo engraçado, porque as tuas outras entrevistas, os cortes, todos eram voltados pro lúdico, pro humor, mas eu decidi que a gente ia tentar ter um papo sério. Eu não sou humorista, né? Não tenho nem muita graça. E eu acho que a gente tá rindo. Se a gente tivesse sentado numa mesa de bar, a gente estaria rindo nos momentos em que é pra rir. Mas esse é um papo de música, esse é um papo sobre a história da música, sobre a tua história. Então, assim, eu acho, vendo os comentários, que foi no ponto certo. Acho que as pessoas que estão aqui queriam isso, queriam conhecer o Rogério, crítico musical. Você conhece essa menina aqui? Não conheço. Quem é? Essa daqui é a Alice, minha neta. Caramba! E aí? Oi? Oi, fala. Oi? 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 Uma pequena Skylab. Então, cara, eu acho que o papo tá indo no tom certo. Eu acho que as pessoas aqui talvez pensassem que iam encontrar palhaçada, mas estão encontrando excelentes reflexões sobre a música, sobre a indústria cultural que está na música, né? Eu acho que conheceram algumas pessoas, e eu já vi aqui no chat algumas pessoas dizendo isso, vi o Márcio dizendo, que conheceu um outro Skylab. Eu espero que isso fique para a posteridade como um papo que ajuda
a te conhecer um pouco melhor para além desse recorte. Aí o Matheus faz a seguinte pergunta. O Matheus está vindo com filosofia pesada hoje, viu, Rogério? Sobre a ideia de representação social. Skylab acredita ser um representante social? O Skylab representa alguém socialmente? A tua música, ela fala por quem, Skylab? Só por você ou tem gente a qual ela representa? Poxa, foda. Pergunta boa essa. Pergunta excelente essa. Pergunta excelente essa. É a questão do teu público. Né? Quem é o teu público? Né? E essa sempre foi uma grande interrogação. Não é? Porque quando você fala com um grande público, é curioso, você falou assim, ah, você pensei que tinha que ter 20 mil coisas aqui, 20 mil pessoas aqui me seguindo, essa coisa, não tem, essa coisa toda, mas evidentemente que eu não sou um artista de massa. Né? Eu não sou uma Ivete Sangalo, mas de qualquer maneira, a minha vocação desde a origem do meu trabalho foi discutir com o grande público, né? E quando você discute com o grande público, você não sabe exatamente qual é o tipo de público que segue, né? Porque no meu caso quem faz muita barulheira, que aparece muito na internet fazendo uma barulheira danada, são a garotada. Né? Eu tenho uma garotada muito presente. Né? Muito presente. Né? Uma garotada, às vezes, até, que eu poderia dizer, meio despolitizada, né? Que às vezes reagem quando eu falo em política. Você vai ver muita gente que vai reagir como se eu, como músico, como compositor, não tivesse o direito de falar sobre política. Então, você vai encontrar na internet muito essa garotada que não admite que eu fale de política. Né? E que muitos deles estão ainda presos naqueles primeiros discos meus. No próprio Skylab 4. E eu não posso falar de política. Eu sofro muito isso. Evidentemente que essas pessoas não tiveram acesso a livros que eu escrevi. Eu escrevi um livro chamado, eu vou mostrar aqui para vocês. Lulismo Selvagem, né? Aqui. Peraí, colocar você em tela cheia. É, isso. Lulismo Selvagem. Maravilhoso, Lulismo Selvagem. Que é um disco, que é um livro que eu tinha um programa no Brasil, no site Brasil 247, com o Gustavo Conde, que era o editor do Brasil 247 e tal. E nós temos um programa na web chamado Desentrevista. Né? E normalmente, a forma do programa era o seguinte: eu publicava um texto no site do Brasil 247, né? E no final, quando acontecia o programa, o episódio, a gente ia discutir o texto, que era o texto da semana. Toda semana eu produzia um texto. E a gente ia discutir o texto. Né? E com o passar do tempo, eu vi que foram produzidos, eu fui produzindo vários textos. E um texto discutia com o outro. Entende? Eram textos que tinham uma relação orgânica entre eles. Foi aí que eu pensei, poxa, eu deveria então publicar um livro. E foi, que foi assim a gênese do livro Lulismo Selvagem. Né? Que foi, esse programa de entrevista começou por volta de 2018, final de 2018, muito naquele clima de desencantamento em função da derrota do Haddad para o
Bolsonaro. Foi nesse clima de desencantamento que os textos começaram a ser produzidos, né? Então, esse livro, Nulismo Selvagem, ele respira um pouco esse clima de desencantamento com a derrota do Haddad e a vitória do Bolsonaro. E assim, publiquei o livro pela Cotter Editorial. E a ideia principal do livro, e eu discuto várias coisas, eu falo sobre a Rússia, de Putin, eu falo do partido político Podemos, na Espanha, eu falo do Trump, dos Estados Unidos, eu falo dos movimentos de rua de 2013, e como tentaram encarcerar esses movimentos de rua. Mas, fundamentalmente, eu acho que o que está atrás desse livro, Nulismo Selvagem, é que eu quero dizer é que, para mim, existe uma força social. E essa força social, que está muito forte ainda hoje, e que eu diria que é uma força social hegemônica no Brasil, se chama lulismo. E é uma força social tão grande que chegou a produzir, inclusive, o antilulismo. E é uma força tão tamanha que pode voltar à cena agora, em 2022. O que eu quero dizer é que é uma configuração de força que não é eterna, nunca foi eterna. As forças, elas são históricas, elas se transmutam com o tempo. Houve uma época, em meados dos anos 30, que a grande força social se chamava getulismo. Mas essa força social, ela perdurou durante muitos anos. Inclusive, durante o militarismo, a ditadura militar, nós ainda estávamos sob essas forças, que eu chamo de força social, o getulismo. A partir da Constituinte de 88, essa configuração de forças mudou e passou e veio à tona uma nova força que eu chamo de lulismo. Muitas vezes, o governo que é eleito não representa essa força. Foi, por exemplo, o momento do Collor, né? Logo depois foi a eleição do Fernando Henrique. Esses governos não representavam a força social que já estava presente no Brasil. Até que, num determinado momento, o governo eleito representava essa força social. E essa força social está presente no Brasil até hoje. Ela é eterna? Não, ela não é eterna. As configurações de força não são eternas. Mas, no momento, ela é a que tem hegemonia. No fundo, no fundo, o que eu estou falando nesse livro de Nulismo Selvagem é justamente isso. Existe uma força social chamada nulismo. Rogério, nosso papo tem caminhado tão bem que esse bloco ele era destinado a falar mais sobre isso, sobre o Rogério artista e ao mesmo tempo militante, apesar de eu achar particularmente que a tua arte não tem interesse em ser engajada, você é engajado como um indivíduo, não sei o que, que você pensa sobre isso, mas tocando num ponto que hoje em dia é muito crucial nesse debate e que talvez tenha sido o ponto
que tenha aproximado caras como Danilo Gentili, como o Monarque de você, tenham feito eles terem um apreço maior por você, não sei a relação pessoal, claro, mas você é um cara extremamente politicamente incorreto na tua obra. E recentemente eu vi você falando sobre a diferença entre o politicamente correto e o antiético. Como é que você vê a questão do politicamente incorreto na tua obra e as barreiras que isso cria, inclusive para um público mais à esquerda, que tende a ser um público mais politicamente correto? Essa é uma das questões minhas mais presentes, né? Que eu tenho falado muito, desenvolvido muito essa questão. Mas isso e essa tua pergunta me leva a pensar também na minha origem como músico, como compositor. Eu, como eu te falei, eu tenho idade, então eu vivi muito a década de 70, né? E a década de 80. E a sensação que eu tinha, Cláudio, é que a música popular, eu não gosto de falar gênero MPB, eu gosto de falar música popular, porque aí eu incluo tudo, inclusive o B-rock. Está dentro da MPB, está dentro da música popular. Eu achava, nessa época, nos anos 70, final dos anos 70, e durante a década de 80, a música popular ela era muito higiênica. Entendeu? Ela era muito higiênica. Ela era muito politizada, não há dúvida quanto a isso, né? As fundações da música popular brasileira, que eu chamo de música popular moderna, as fundações dela, que foram anos 50 e 60, né, tem um lastro político muito grande. Né? 67, 68. Mas são as fundações da música popular moderna. Então, ela tem um lastro político muito grande. E mesmo durante a década de 80, com o B-rock, era o momento da abertura política. Então, a música popular ela tinha um lastro político muito forte. Porém, ela era muito higiênica. Faltava fedor na música brasileira. É uma coisa que o Frank Zappa já estava fazendo lá nos Estados Unidos. E a sociedade americana reagindo contra. Como é que eu falei no disco Beats? Era essa a sensação. Eu comecei a fazer... Você veja, no Fora da Grey, no disco Fora da Grey, cujas músicas foram produzidas nos anos 80, tem uma música, uma determinada faixa, chamada Naquela Noite, em que eu vou torturando gradativamente uma pessoa. Você imagina hoje a reação que o feminismo, por exemplo, poderia ter em relação a essa música. Uma reação legítima, porque eu estou descrevendo ali a tortura de uma mulher. Numa época de feminicídio a 3x2. A reação do feminismo seria absolutamente legítima a essa canção. Mas a gente tem que ver o contexto em que ela foi produzida. Ela foi produzida numa época em que a MPB era uma MPB higiênica. A música brasileira era uma música higiênica. Mesmo nas experiências, por exemplo,
nas experiências poéticas de um Arnaldo Antunes, através dos Titãs. Por mais que se era um trabalho experimental, poético, tinha uma certa higiene, tinha uma certa civilidade. Tinha uma certa civilização. Eu entrei muito na música assim, chutando a porta. E talvez um dos pensadores mais importantes e curioso, que nessa época eu não lia esse cara. Eu vim a lê-lo muitos anos depois. E falei, como tem consonância com o meu trabalho, né? Um filósofo francês dos anos 30, chamado Georges Bataille. E ele era a mesma coisa, a reação dele. A questão dele era sempre o sagrado não como religioso, sabe? E aí vem Arthur, né? Tem toda uma questão do orgânico. Então, a música brasileira, ela era muito higiênica. Eu queria arrebentar com isso. Eu entrei na música pensando nisso. Entendeu? Não sei se eu consegui te responder essa questão. Conseguiu sim, claro. Pelo contrário, eu acho que estamos todos aqui deslumbrados com o nível desse debate, Rogério. Eu sabia que. Oh. Com direito à netinha Skylab chorando. Oi? Você sabe por que ela está chorando? Sabe por que ela está chorando? Ela quer ficar comigo. Deixa ela com a gente. Olha os discos do vovô. Olha os discos do vovô. Olha quantos discos bonitos que o vovô tem. Olha. Acho Desculpa, que meu. tem muita gente surpresa com essa visão do vovô Skylab. Era uma coisa que a gente não imaginava. Skylab, ainda nessa no tocante desse debate mais político, e o legal, a gente fez esse debate com vários. Deixa ali. A Tá, gente pode fez falar. esse debate com vários dos nossos entrevistados, com Gavan, com Canibal, e todos trouxeram contribuições muito legais, assim, mas eu acho que mais profunda, mais filosoficamente, esse debate foi feito aqui, pensando a arte, pensando o papel da arte, pensando os movimentos da política brasileira. Aí eu te pergunto, né, eu fiz essa pergunta, uma pergunta parecida para o João Gordo, vou fazer para você. Antagonicamente ao lulismo, né, que você citou como força hegemônica, discordando ou concordando, a gente sabe que é uma força predominante na sociedade brasileira. A gente tem o bolsonarismo, que ele é a expressão de uma coisa que é muito perigosa e que está engendrada na sociedade brasileira. Muito perigosa. Te perguntando como artista, enquanto você está aí brincando com a boneca. Tranquilo, cara, tô ouvindo totalmente você, tá? Pode falar que eu tô entendendo. Tranquilo, tranquilo, sem problema. Te pergunto o seguinte: passamos 4 anos de bolsonarismo. Te pergunto quais foram os impactos disso para a produção intelectual, para a produção artística do Brasil. Vamos falar mais de bolsonarismo, mas quero começar te perguntando isso. Cara, essas questões, sabe, Cláudio, elas são tão complicadas, cara, porque é a mesma questão em relação a esse sertanejo universitário, em que o cara vai criticar a Lei Rouanet e pega da prefeitura de uma cidadezinha do interior, pega uma grana violenta que poderia ser utilizada na educação, na saúde. Então, né? E, evidentemente, que a esquerda e
a internet, as redes sociais, reagiram, e uma reação, que eu sempre digo, saudável, de quem tá forte, de quem está presente. Você imagina, por exemplo, o arrependimento desse Zé Neto, que eu nunca ouvi a música dele, mas imagina o arrependimento dele. Mas é bom a gente saber que esse país não é uma... Esse país está precisando que ele é amador. Está parecendo um cara amador. Está precisando que o Brasil é o quê? Né? Por exemplo, a questão do monarca. A reação das redes sociais em relação à fala do monarca. A mesma coisa, cara. A mesma coisa. É uma rede social que está presente, que está. Né? Tem gente que adora criminalizar rede social. As estrelas que se criaram a pão de ló, as estrelas que se criaram numa época em que a indústria fonográfica era pujante, como a gente estava falando no outro bloco, elas não se sentem bem com rede social. É evidente que na rede social está cheio de hater. É evidente que na rede social está cheio de fascistas. Mas na rede social não tem estrela. Quem produziu estrela foi a indústria cultural. Então as estrelas têm um verdadeiro medo das redes sociais. E gostam, às vezes, de criminalizar as redes sociais. Mas as redes sociais são uma coisa forte, pujante. E quem percebeu isso foi o Bolsonaro, cara. E a nossa esquerda clássica levou tempo. Levou tempo. Teve que levar paulada na cabeça para perceber. Ah! Temos que encher as ruas. As ruas são o que mais importa. E lá o cara lá trabalhando com rede social, com internet, eu tô vendo, fake news o tempo todo. Trabalhando com fake news, rede social. E a esquerda clássica falando: não, nós temos que encher as ruas. A Manuela Dávila, num congresso da Ninja, né? Mídia Ninja, lá em Lisboa, num congresso de outro, alguns anos atrás, ela falou uma coisa espetacular. Que falso dualismo é esse entre rua e rede social e internet? Que falso dualismo é esse? Mas o Bolsonaro, seu núcleo duro, já tinha percebido isso. A esquerda clássica levou tempo. Eu digo mais, viu, Cláudio? E aí é que eu talvez me dissocie um pouco dessa esquerda que eu digo esquerda clássica. O bolsonarismo. Uma boa parte do bolsonarismo, talvez não o núcleo duro, mas uma boa parte do bolsonarismo que deu a vitória ao Bolsonaro, veio de onde? Pergunta que se tem que ser feita. De onde veio esse eleitor? Meu amigo, esse eleitor votava no Lula. Esse eleitor deu maioria ao Lula. Por isso que eu digo que nós, mesmo sob o signo do bolsonarismo,
sob o governo completamente aloprado do Bolsonaro? Nós ainda vivemos sob o signo do lulismo. A força hegemônica política e social chama-se lulismo. E enquanto pessoas não compreenderem isso, como o senhor Ciro Gomes é do PTU, né? PSTU, aí no Rio. Que foi um grande amigo meu. Era funcionário do Banco do Brasil. Era sindicalista. Chegou a ser presidente do sindicato dos bancários. O Ciro... Garcia. E que está disputando o governo do Rio de Janeiro. Mas o Ciro Gomes não compreendeu isso. Entendeu? O Ciro Gomes, coitado, ele começa a cacetar o Lula. O Lula não tem culpa. É a força social chamada lulismo. Por isso que não tem terceira via, cara. Nunca vai ter terceira via. Eu digo, eu gostaria que tivesse terceira via. Eu sou ligado ao PT, mas eu gostaria que tivesse terceira via. Eu gostaria que o Ciro Gomes tivesse crescido. Digo mais, eu queria que o Ciro Gomes fosse para o segundo turno. Eu queria, mas não adianta querer, porque existe uma coisa chamada força social. E, por causa disso, não vai ter terceira via. Por causa disso, o Ciro Gomes vai amargar lá embaixo, não vai crescer. E erram as pessoas que falam em polarização. Não tem polarização, porra. O que existe é lulismo. Os números estão dizendo que polarização é essa. E provavelmente no primeiro turno está liquidado. Que polarização? Polarização é que quando tem duas forças realmente que estão... Que polarização, cara? O que existe é lulismo. E não é de hoje. Existe desde 88. Não é eterno. Mas é uma configuração de força social. Desde 1988. Às vezes, um governo pode ser eleito e não ter relação nenhuma com essa força social. Cláudio, o Bolsonaro acreditou que, enquanto presidente, ele poderia fazer o que ele quisesse. E ele viu que não era. Que o buraco é mais embaixo. Nós estamos falando de força social, cara. O presidente não pode fazer o que ele quer. E ele viu isso. Eu me lembro que logo quando ele tomou o poder, ele foi eleito, ele quis intervir nas universidades federais. Conseguiu? Conseguiu? É isso. Essa foi a grande... Quando foi a, talvez uma verdade que apareceu diante dele que ele não imaginava. Ele não pode fazer o que ele quer. Ele não tem forças. A força é social. E, atualmente, a força social hegemônica se chama lulismo. Pode ser que amanhã não exista mais essa força. As configurações de força vão se transformando ao passar dos anos. Mas, por enquanto, é um lulismo. Cara, falando sobre... E fica o Ciro Gomes cacetando o Lula, como se ele fosse culpado. É completamente...
Aí que, apesar de toda a inteligência do Ciro Gomes, e ele é uma pessoa inteligente, e ele coloca questões interessantes ao PT, para o partido PT é importante que exista nomes como Ciro Gomes. Mas ele não compreendeu uma coisa óbvia, que existe uma força social hegemônica no Brasil, chamada lulismo. Cara, ainda sobre esse debate, Skylab, a gente viralizou há uns 2 anos atrás, 1 ano e meio atrás, na entrevista com o João Gordo, quando nós perguntamos para ele o seguinte: como é que ele se relacionava com artistas que são bolsonaristas? Né? Para você, eu faço a mesma pergunta, sabendo que você mantém uma relação com o Monark, com Danilo Gentili, que não são necessariamente bolsonaristas, né? Pelo menos posicionam-se uma hora ou outra mais ao centro e tal. Mas como é que é a tua relação com os artistas que é essa altura do campeonato, com os jornalistas que é essa altura do campeonato, com os produtores de cultura, de entretenimento, que mantém uma relação com o bolsonarismo? Veja só, você falou do Danilo. É claro, Danilo, politicamente, ele é anti-lulista. Né? Vai defender o Bolsonaro que for contra o Lula. Está claro isso? E o que, que tem a ver eu com isso? Não tem nada a ver com isso, cara. Eu quero é eu ocupar o espaço dele. Eu quero ocupar o programa dele. Eu quero colocar minha música, minhas ideias. Estou pouco me lixando para o que ele pensa ou deixa de pensar, cara. O que é televisão? O que é emissora? Não é serviço público? Não é concessão pública? Eu quero ocupar isso. É o que eu sempre disse. Se eu estou num bar e estou entre meus amigos e chega um fascista, você acha que eu vou me levantar e vou me embora? Esse é um ditado que pegou, inclusive, no hip-hop. O Emicida ficou falando muito isso. Se você está entre os seus amigos, chegar um fascista, vamos nos levantar e vamos embora. Esse ditado pegou. E, para mim, isso é um absurdo. Isso é um verdadeiro absurdo. Eu até mudo o quadro. Tem 5 fascistas. Se eu chegar ali, naquele bar, e ficar entre eles, eu não vou embora. Eu vou querer transfigurá-los. Porque, para mim, política é luta de ocupação de espaço. Sabe? Como é que eu vou me levantar e vou embora? Como é que eu não vou participar do programa do Danilo? Ainda que ele politicamente seja uma pessoa diferente de mim, antilulista e tal. Que isso, cara? Jamais vou fazer isso. Eu vou ocupar o espaço. Eu só não ocupo o espaço do Pedro Bial, porque o Pedro Bial não gosta de mim. Porque senão eu estaria lá também ocupando aquele espaço. Entendeu? Política é. Sabe quem fala isso? É um pessoal perto de você. É o piauiense mais importante na poesia brasileira, chamado Torquato Neto. Torquato Neto, para mim, é uma figura fundamental. Eu vou escrever um livro, eu vou lançar um livro agora chamado Melodia Trágica, que eu falo sobre música popular, né? Mas principalmente dessa época em que a indústria era pujante. Né? Então, vou falo da bossa nova e vou falar do tropicalismo. E, para mim, a figura mais importante do tropicalismo chama-se Torquato Neto. Não é Gil nem Caetano. A imagem oficial do tropicalismo é Gil e Caetano. Tom Zé fica um pouquinho escondidozinho ali.
Mas a figura mais importante do tropicalismo chama-se Torquato Neto. E o Caetano tinha absoluta consciência disso. E o que o Torquato falava era justamente isso. Nós precisamos ocupar espaço. Luta política é uma luta de ocupação de espaço. Claro que eu vou no Danilo Gentili. Eu iria até no Ratinho. Até no Ratinho eu iria. E saber que tem uma ideologia, tem uma patrulha ideológica. Às vezes vem à tona uma patrulha ideológica da esquerda para dizer, pô, vai no Danilo Gentili. Pá. É isso. Tá me ouvindo bem? Tô te ouvindo muito bem, é porque é muita coisa, é muita coisa. Skylab, temos um último quadro para finalizar nossos 3 quadros. Vai tomar uma água que você falou pra caramba. Vai lá dar um abraço na tua neta. Já, já a gente volta para finalizar nosso bate-papo. Já conversamos 2h30, galera. É 1h da tarde. E vamos seguir. Tem mais gente agora do que... Será que o público tá gostando? Acho que não tá gostando, não. Tá adorando. Tem mais gente agora do que tinha no início da entrevista. Eu agradeço, vou me colocar aqui em tela, que o Skylab já saiu. Agradeço quem tá até agora. Pô, é 1h03 da tarde, né, galera? Eu acho que ninguém almoçou ainda, mas tá bom demais. Obrigado. E reafirmando aquela máxima, né? Nosso público não é grande, mas ele é extremamente fiel. Vamos agora para um quadro chamado Garimpos e Raridades, com o nosso querido brother lá de Fortaleza, Alex, da Freelancer Disco. Fala, meus amigos, beleza? Meus amigos do Clube do Vinil Mossoró, só gente boa, né? Pois é, pessoal, estou participando aqui do quadro do canal Vinil, Clube do Vinil Mossoró, né? Que é Garimpos e Raridades, tá certo? Garimpos e Raridades, que é muito bacana. Aqui é a Freelance Disco, que fica em Fortaleza, tá certo? A gente trabalha aqui desde black metal, a carimbó, rock nacional, forró. A gente trabalha com todos os estilos musicais, tanto que sejam bons, né? E a Freelance Disco é uma ideia que surgiu a partir do meu trabalho em feiras, né? Trabalhava em feira de vinil com a galera, a gente montou uma das primeiras feiras de vinil dessa volta do vinil, quer dizer, volta entre aspas, né? Aí a gente começou a se reunir aqui num bar, em casa de show, chamada Cucucaia. Juntava tipo uns 8 vendedores, 7, 6 por aí. E a gente começou a trabalhar e viu que começou a ter clientes. Começou a ter uma necessidade de ter uma loja, né? Mas antes disso eu comecei a trabalhar no WhatsApp mesmo. O WhatsApp chegou com força total, com grupos de WhatsApp. Eu criei um dos primeiros grupos de WhatsApp de venda de LPs aqui de Fortaleza, se não o primeiro, né? E a gente tem até hoje, isso já vai com o segundo, né? Tem mais de 400 pessoas e a gente trabalha para todo o Brasil vendendo disco pelo WhatsApp e também pelo Instagram, que hoje em dia tem essas mídias sociais que são bacanas também para se trabalhar, né? Mas a Freelance Discos, ela surgiu depois física, há uns 6 anos atrás. 6 anos atrás aqui. Acho que a gente faz 6 anos agora, em julho, né? E nesse trabalhando muito sério aqui em Fortaleza, a gente já está com a segunda loja, que abrimos em fevereiro, tá certo? No bairro do Montes, que já é um bairro central aqui em Fortaleza. E a gente está nessa luta, trabalhando devagarzinho, com força e fé, e está dando tudo certo. Então, se você vier a Fortaleza, você tem que conhecer a Freelance Discos, trabalhando desde de vários estilos musicais até carimbó, viu? Então, quando vier a Fortaleza, venha na Freelance Discos, que fica no bairro Quintino Cunha, na Avenida Emília Gonçalves, número 1344. Ou no Montese, que fica na rua Alberto Magno, número 1428, tá certo? Então, chega aí na Freelance Discos. E abraço a todos do Clube do Vinil de Mossoró e no quadro Garimpos e Raridades. Se quer raridades, vem para Freelance Disco. Valeu, abraço a todos.
Galera, vou deixar o Rogério rapidinho aí, só para lembrar vocês. Garimpos e Raridades é o quadro que a gente desenvolve com os sebos da região. Já participou Geraldo Carneiro de Natal, agora participou Alex, já participou o Davi da Sonoro também lá de Natal, Davi, o David, perdão se eu não tiver acertado. É, e se você tem uma loja, se você vende disco, você tem uma loja virtual, fala com a gente que a gente faz esse quadro de Garimpos e Raridades, mostrando onde comprar discos e o que comprar aqui na nossa região. Trazendo o Rogério Skylab de volta, ele já está aqui. Como é que tá o Rio? Tá frio, Rogério? Você tá coberto aí, tá parecendo coberto pra gente? Eu não tô coberto, não, é minha calça. Ah, não, é sua calça. No Rio de Janeiro não faz frio, então não tem jeito, né? Ah, não, é ótimo, é. Agora, uma cara, coisa que eu queria te falar. Que pode falar, claro. Eu me lembrei de um livro muito importante. Esse livro se chama A Fugitiva. Né? São ensaios sobre música, escritos, saiu pela Companhia das Letras e escritos por um autor que é professor da USP, chama-se Lorenzo Mami. Ele é um italiano, né? Mas mora no Brasil e fala sobre música. A questão dele é música. Né? A grande discussão é música. E tem um capítulo nesse livro aqui chamado A Era do Disco. Para o pessoal que é apaixonado por vinil, que eu acredito que todos que já acompanham são apaixonados por vinil, é muito interessante ler esse texto do Lorenzo Mami, que se chama justamente isso, A Era do Disco, que ele faz uma análise maravilhosa sobre o vinil, né? E a questão, o vinil interferindo na própria questão estética. É muito interessante. Eu sugiro essa leitura. O livro é A Fugitiva, Lorenzo Mami, o nome do autor, e o capítulo é A Era do Disco, que é uma das análises mais interessantes sobre o vinil, sobre a importância do vinil. Pô, muito legal. Rogério, falando em vinil, eu queria fechar esse nosso papo falando um pouco da tua poesia, mas antes disso, vamos falar um pouquinho de vinil. Você ainda tem coleção de vinil, guarda, escuta vinil? Sim, sim. Você sabe por quê? Eu nem sou um colecionador, não sou colecionador, e te confesso que hoje em dia eu escuto muito mais música via computador, via streaming, né? Do que propriamente através do vinil. Mas, em função de eu ter vivido a época do vinil, eu tenho muito vinil. Entendeu? Eu comprei muito vinil. Eu, inclusive... O que você tem aí que você adora? O que você tem aí, assim? Não sabe o que eu fiz? É porque eu tô mudando de residência, então uma parte dos meus vinis ficaram no depósito. Mas aqui em casa eu estava dando uma checada em alguns discos para poder mostrar para vocês, para comentar com vocês, né? Que para mim é. E aí eu vi. Bom, alguns eu já comentei, né? Alguns eu já comentei, né? Por exemplo, tem esse disco aqui do Faith No More, né? Esse disco do Faith No More é muito. Você tem que puxar ele mais para cá para a gente ver. Eu adoro, eu tenho esse disco também. Mas isso. É muito interessante. Esse disco se chama. O nome do disco é The Real Sim. Né? Mas assim, a Traz mais pra cá. Assim, isso, garoto. Mas valeu, música, Rogério. Mas a música que mais brilhou no disco, que foi mais popular, foi Epic. Né? Epic é demais. E eu me lembro, cara, que eu tive o prazer de, no Rock in Rio, assistir pela primeira vez o Faith No More aqui no Brasil. Foi a primeira apresentação do Faith No More no Brasil. Depois ele veio pela segunda vez lá no Maracanãzinho, no ginásio, horrível. Mas quando ele veio tocar no Maracanã, no próprio gramado do Maracanã, a gente viu a potencialidade da banda, porque a banda ela não era muito conhecida aqui no Brasil. Né? E a grande atração, eu me lembro que foi na época do Stone Roses, não,
Aquele cara da roda, aquele... O Guns N' Roses. Guns N' Roses. Fechava o festival. O Guns N' Roses fechava o festival. Entendeu? Era a atração principal do festival. Mas quem brilhou foi o Faith No More. Os brasileiros pouco conheciam dele. Né? E ele vinha com, tinha lançado esse disco dele, Halcyon, né? Que, para mim, é um disco brilhante. Eu tenho vários discos. Não vai dar para ficar falando. Não vai dar para ficar falando muito. Outro disco que eu acho maravilhoso é esse aqui. Ó. Deixa eu ver aqui. Isso. Sly and the Family Stone. Esse disco eu tenho, é maravilhoso. É maravilhoso, né? E é um grupo que está presente desde a década de 60. Eu diria que esse disco foi o último disco de estúdio dele. Porque depois vieram discos ao vivo, de compilação. Né? Eu tenho a impressão, se não me engano, que esse disco aqui, né, On Way, né, talvez tenha sido Ant But The On Way, né, tenha sido o último disco de estúdio dele. Eles foram muito presentes nos anos 60, 70. E é aquele som funk do James Brown, né? É por aí. Para dançar é uma maravilha. Esse foi o terceiro disco que eu comprei na vida inteira, numa lojinha aqui da cidade. Eu me lembro que aqui tinha um programa no Rio de Janeiro, mas que era passado nas rádios, na Globo FM, que era o Ronca Ronca. Não sei se você já ouviu falar desse programa. Ronca Ronca. É um programa de um DJ chamado Maurício Valadares, que é muito importante. Ele é um fotógrafo e um DJ muito importante. E ele tem esse programa, Ronca Ronca, até hoje o programa existe. E um dia ele me chamou para discotecar na festa, né? E me pediu um set list, né? Ah, cara, eu fui direto nesse, porque eu sei que para dançar isso aí é uma maravilha, né? É um espetáculo. Eu tenho muito disco, não sei se vale a pena a gente ficar mostrando. Separa uns 3 ou 4 para a gente ver, para saber o que você escuta em casa. Esse aqui é outro disco importantíssimo. Esse é um outro disco importantíssimo. Tá vendo? Esse disco Rockheads. Estamos sim. Foi de 69. Né? Foi de 69. Eu cheguei. Tem uma faixa nele, Vive the Pink, né? De Pump, né? Vive the Pump, que eu toquei com a minha banda. Eu cheguei com a minha banda, nós fizemos vários shows tocando essa música desse disco Hot Heads. Talvez seja o disco mais rock do Frank Zappa. Né? Depois o Frank Zappa se envolveu na música eletrônica, assim, clavier, né? Enfim, também flertou com a música erudita, né? Pierre Boulez, que é o maestro, que chegou a tocar com ele. Tá? Então, esse disco, o Hot Hatch, foi um disco que eu ouvi muito. Né? Deixa eu pegar mais um só. Bom, esse aqui é clássico, né? Esse é clássico total, né, cara? Esse é clássico total. E que realmente talvez seja o primeiro disco dele mesmo, The Man Machine, de Kraftwerk. Cheguei a ver um show ao vivo dele aqui no Brasil. Né? Eles estiveram no Brasil. O Otávio fez uma pergunta no chat que eu acho que é interessante, já que a gente está falando de vinil. Cara, como é que você comprava disco na época, nos anos 80? Como é que era essa coisa? Ouvia disco dos outros? Como é que era para você isso? Porque o problema dessa época, né, que é pré-Rock in Rio, porque eu sempre digo, né, que o Rock in Rio é o primeiro Rock in Rio,
é uma marca, porque a partir dali o trânsito entre os artistas, né, e o Brasil tornou-se mais, mais tranquilo, né? Mas o período pré, né, o período pré-Rock in Rio, pré-Rock in Rio 1, né, que foi justamente os anos 70, né, você conseguir um disco importado era muito difícil. Né? Você conseguir um disco importado era muito difícil. Né? Você tinha que, alguém tinha que ir na Europa ou nos Estados Unidos trazer um disco para a gente ouvir. Era uma... Eu cheguei a conversar muito com o Tadeu, o Regis Tadeu, sobre essa época, né? Essa época dos anos 70, e para tu ouvir um disco de música importada era muito difícil, né? Eram poucos. Né? Mas depois, é isso que eu quero dizer, depois do primeiro Rock in Rio, né? Já meados dos anos 80, já, aí você já começou a ter mais acesso a discos, e, vinha mais, era mais tranquilo. E se você pensar bem, uma característica do B-Rock era justamente esse, né? É o flerte com o rock lá de fora. Né? Tanto que uma crítica que se fazia ao B-Rock era justamente isso, eles eram muito influenciados pelo rock lá de fora, né? Quase como uma cópia. Né? A grande diferença dos anos 90 é que justamente nos anos 90, sim, você poderia copiar lá fora, mas misturar com as músicas nacionais. Né? Então aí vem Chico Science, Nação Zumbi, toda essa turma, né, do Mangue Beat, que foi muito importante nos anos 90. Né? Quer dizer, como que você faz uma junção disso? Mas nos anos 80 era muito... Era muita reverência ao rock lá de fora. Né? Mas que, ao mesmo tempo, funcionou como uma abertura do mercado. Né? Eu acho que nos anos 80 vai ser marcado sempre com essa abertura do mercado. Beleza. Cara, saindo um pouquinho dos discos, era uma coisa que eu queria te perguntar antes da gente finalizar esse papo, já são quase 3 horas de conversa. São quase 3 horas de conversa. Você tem um livro que foi publicado e depois ganhou uma nova versão pela Cotter, que é Debaixo das Rodas de um Automóvel. É um livro de poesia, né? Como é que é a questão... Mostra pra gente, por favor. Eu acho que muita gente não sabe dessa tua vertente. Talvez muita gente tenha se surpreendido com Lulismo Selvagem, que é um livro de ensaios, né? De coisas que eu acho que você até publica nas tuas redes sociais. E Debaixo das Rodas de um Automóvel, que é um livro de poesia. Fala um pouco pra gente como é o processo de criação da poesia. É a mesma coisa da canção? É diferente? Como é que você produz? E aí a gente tem que retomar o início da nossa conversa, né? Quando eu falei da Faculdade de Letras, né? Da Faculdade de Letras. E foi aí que tudo começou. Né? Eu cheguei do Mato Grosso, né, lá do Banco do Brasil, cortei com a Faculdade de Direito e entrei na Faculdade de Letras. E ali começou a grande discussão com a poesia brasileira, né, e com a música popular brasileira. Foi justamente nessa época que o Afonso Romano de Santana publicou no Jornal do Brasil um grande poema chamado Que País é Esse? Quando o Renato Russo, mais tarde, tocou essa música, a gente sabia que não. Isso aí já vindo. Isso vem antes do Afonso Romano de Santana, que publicou no Jornal do Brasil um poema enorme. Né? Saindo da. Isso é uma coisa rara, sair poesia na página principal do Jornal Globo, do Jornal Brasil, né? E justamente isso, que país é esse? Né? Então, cara, nessa época, que era início dos anos 80, eu estava na Faculdade de Letras, estava discutindo muita poesia, muita música popular brasileira, e essa era a discussão. Né? E, claro, eu sou uma pessoa formada em letras, entendeu? Então, cara, eu sempre fui um leitor de poesia. Né? Sempre fui um leitor de poesia.
lancei esse livro. Na verdade, ele foi a primeira edição dele foi pela Rocco, editora Rocco, nos anos 90 ainda, né? E esse livro sofreu uma segunda edição, agora recente, pela Coter Editorial, né? O interessante dessa nova edição, dessa segunda edição, é que, além dos poemas que estão na primeira edição, teve um acréscimo de novos poemas, poemas inéditos, né? Então, nesse livro tem isso, né? E está disponível pela Coter Editorial, eles verem muito bem através da internet. Quem se interessar, né, é só ir lá procurar Coter Editorial, que eles vendem o livro. Tanto o Lulismo Selvagem quanto o Debaixo das Rodas no Automóvel são os dois livros que estão pela Coter Editorial. Nessa conta, nesse teu lado escritor, eu acho que é preciso colocar também a tua relação com as redes sociais, né? Você é um cara bastante produtivo. Eu tenho o costume de republicar teus textos no Facebook, e a sensação que as pessoas têm, pelo menos eu percebo dentro da minha bolha, é que elas se espantam um pouco. Pô, mas essa análise é daquele cara, né? E você faz umas análises da sociedade muito profundas, muito parecidas com o papo que a gente bateu aqui, sobre a política nacional, sobre a onda conservadora. Eu sempre republico textos teus que são bons retratos, boas fotografias do Brasil que eu acredito que a gente está vivendo. Você é muito ativo, né, nas redes, você produz muito, muito material também no Facebook. Cara, para mim, isso que eu te falei, eu sou, apesar de eu ter uma certa idade e ter vivido uma época que não havia internet, né, década de 70, né, boa parte, anos 80, não tinha internet. Né, do B-Rock, na época do B-Rock não tinha internet. A internet veio aparecer no Brasil meados dos anos 90. Né? E, cara, quando eu digo, o Tom Zé fala do fenômeno do aparecimento da luz em Irará, que para ele foi um fenômeno da infância, né? Quando apareceu a luz. Né? Comigo, para mim, o fenômeno foi o aparecimento da internet. Quando a internet apareceu, eu vi uma ferramenta maravilhosa para eu produzir, inclusive, meus textos, como um laboratório de produção de textos. Né? Então, para mim, as redes sociais têm uma importância enorme. Estou pouco me lixando com esses haters, estou pouco me lixando com esses bolsonaristas. Para mim, eles não fedem nem cheiram, entendeu? Não estou nem aí para eles, entendeu? E não sou, sempre fui a favor das redes sociais. Acho que as redes sociais hoje é uma força política. Né? E sempre valorizei as redes sociais. E sempre escrevi. Sempre que eu. Desde que eu me considero. Desde que a internet apareceu, eu me vejo escrevendo poemas, textos reflexivos, políticos. Sempre, sempre escrevi. Entendeu? Ao ponto, o Cláudio. De eu pensar, já, de eu estar organizando já uma compilação de textos para lançar em livro, na mídia livro mesmo, de textos que nasceram nas redes sociais. Então, Rogério, estamos chegando a quase 3 horas de papo, né? Falamos sobre muita coisa, ainda tem muita coisa para a gente conversar. Mas é claro que hoje vai ficar inviável para nós, para você, mas não poderia deixar de falar isso porque eu adoro a tua trilogia dos carnavais. Queria falar um pouco desse teu lado carioca, cara. Melancolia e carnaval, abismo e carnaval. De onde surgiu isso? De onde surgiu a ideia de repente, após os 10 Skylab, partir para uma trilogia de sambas, né? Que é algo que eu acho que existe na tua obra, você bebe disso, mas são discos de samba, são discos quase que de bossa nova. Da onde que partiu isso? Eu estava dando uma olhada aqui nas informações do Melancolia e Carnaval. Ele tem Velha Guarda da Mangueira, né, como vocais adicionais aí, cara. Que coisa incrível. Como foi essa ruptura? Primeiro, como teu público recebeu essa ruptura? Eu adoro os 3 discos, eu acho que são 3 discaços. E como é que você se vê carioca e, ao mesmo tempo, tão diferente da imagem que a gente tem do carioca suburbano médio?
Você sabe que, eu até brinco, né? O grande artista é aquele que consegue desapontar os fãs. Se você não desapontar os fãs, você não é um grande artista, né? Você vai ficar sempre refém do seu público, né? Isso é pior, isso é a pior coisa que pode existir. Então foi justamente isso. Depois que eu produzi o Decálogo, que eu tinha, que foram discos que eu me orgulho muito de tê-los produzido, mas foram discos que produziam um tipo de público, um tipo de mentalidade, né? E eu quis quebrar com tudo isso, né? E quis mergulhar fundo na MPB, né? E produzir MPB é uma forma específica de gravação, é uma linguagem própria, é uma forma específica de mixagem, é uma forma específica de masterização, muda tudo. É uma linguagem própria, né? Para mim, é isso, é construção de linguagens, né? O rock é uma linguagem própria, a MPB é outra linguagem, né? Eu queria fazer um disco de MPB, né? E eu tive a ajuda luxuosa de um cara que eu valorizo muito, que foi Luiz Antônio Gomes, que foi um cara que está presente comigo desde o início, né? No próprio Skylab 1, boa parte daqueles arranjos é do Luiz Antônio Gomes, né? E depois eu me reencontrei com ele e ele coproduziu comigo esses três discos. Abismo e Carnaval, que tem a presença do Jorge Maltner, né? Na música Palmeira Brasileira, que é uma letra dele e música minha, né? E ele canta comigo, Jorge Maltner. Linda, linda canção. Carnaval. Depois tem o disco Melancolia e Carnaval, que está presente Rômulo Freud, que está presente Jardes Macalé, e que está presente A Velha Guarda da Mangueira. Uma característica do Melancolia e Carnaval é que foi o último disco físico que eu produzi. A partir de então, Eu vi que não dava mais para produzir disco físico, porque ninguém mais comprava disco físico. As pessoas estavam ouvindo tudo por computador, por internet, por streaming, entendeu? E a partir do terceiro volume da trilogia dos Carnavais, que é o terceiro volume é Desterro e Carnaval. A partir daí, meus discos foram todos digitais. Nem você tem cópias físicas desse material. Nem tem pretensão de lançar. Você não tem cópias físicas e não tem pretensão de lançar. Porque para nós que somos colecionadores é uma loucura, né, não ter a mídia física. É uma coisa terrível, né? Não ter mídia física é uma coisa terrível. Mas assim, eu teria interesse, sim, porque eu investir no disco físico é meio complicado, porque é muito caro e não tem retorno. Não tem sim, retorno. Sim, sim. Então, teria que haver um investidor para realmente investir no disco físico. Eu vivi um trauma, porque recentemente a Bileschi Discos, que é do interior de São Paulo, é uma loja que produz disco, produz vinis, entendeu? E eles quiseram reproduzir o Fora da Grei. E aí, cara, quando eles pegaram o material para remixar, e quem estava fazendo a remixagem era um bambambam, talvez um dos mais importantes caras que faziam remixagens no Brasil e que restaurou o disco antigo do MPB. Ele teve uma importância muito grande, esse cara. Quando esse cara, eu não vou conseguir me lembrar do nome dele, mas é o cara mais importante em termos de mixagem, masterização e mixagem é com ele. Eu não vou conseguir me lembrar o nome desse cara. Mas quando esse camarada, através da Bileschi Discos, pegou o Fora da Grei, né, e ia sair em vinil novamente, havia uma nova edição, remixado e tal, ele desistiu. E a própria Bileschi diz que o Rogério, estou desistindo.
Estou desistindo porque o padrão que nós temos lançado no mercado, esse disco fora da grei, ele não atende esse padrão. Cara, eu fiquei assim, porra. E muitos fãs meus ficaram absolutamente decepcionados com isso. Entendeu? Porque, tudo bem, é um som da época, né? Mas como que você não poderia fazer uma remixagem e lançá-lo? Né? Foi uma decepção. Ele desistiu do meio. Depois ele quis, então, para substituir... Seria o Arthur Jolie, professor Renan está perguntando. Ele quis fazer o Skylab 1. Porque o Skylab 1 ele já tem uma sonoridade legal, foi produzido pelo Robertinho e tal. Mas até agora, o Skylab 1 não saiu como disco físico. Ou seja, até agora está empatado, não consegui ainda relançar nenhum material meu como vinil. O que seria para mim uma honra, mas para isso eu preciso que outras pessoas se interessassem. A gente sabe que há uma crise na produção de vinil no Brasil, a crise envolve o petróleo, envolve a pandemia e tudo mais. Mas talvez esse seja o melhor momento, né, nos últimos anos. O vinil, já há 2 ou 3 anos, ele vem vencendo o CD em termos de produção. Então, quem diria, desde 92 o vinil perdia para o CD em termos de produção. E agora, no mundo, ele virou o jogo. 30 anos depois, ele voltou a passar o CD. Então, se faz mais vinil, se vende mais vinil do que se vende CD, né? Talvez essa seja a melhor forma. Recentemente, nós tivemos um companheiro aqui no clube, o Yuri, da banda Infecção Social, que ele, depois de 30, 40 anos, ele lançou o disco de vinil da banda dele, né? Então ele conseguiu, pagou do próprio bolso, fez algumas cópias e assim, eu tive inclusive a honra de desenhar a capa, né? Então particularmente eu fico muito, extremamente vaidoso de dizer, pô, eu desenhei a capa de um disco de vinil e a gente quer ver essa oportunidade, quer ter essa oportunidade, Skylab, de ter um disco teu em vinil e até mesmo em CD que a gente ainda encontra por aí. Cara... Deixa eu te falar, tem muito assunto ainda, tem pandemia, tem solidão, tem adoecimento, mas hoje a gente não vai conseguir dar conta, então eu já de antemão vou deixar você em tela inteira já, queria agradecer pela tua participação, pela tua disponibilidade, pô, nós começamos 10h30, são 1h35 da tarde, eu não tenho nenhuma dúvida que a gente iria tranquilamente até 3, 4 horas conversando, o papo foi muito bom. A gente riu, mas não foi um papo de galhofa, foi um papo sobre música, sobre a história do Rogério, que, pô, como a gente sempre diz, aqui é um documento, né, um documentário sobre a história da música brasileira, o que a gente faz é documentar um pouco. Recentemente eu vi você fazendo uma crítica extremamente ácida ao papo que você teve com o Supla e com o outro carinha lá no Flow. E eu espero que você não sinta que esse foi um papo careta, porque a gente conversou sério. Me senti muito bem conversando contigo. E agora passo a palavra para você, com todos os agradecimentos do Clube de Vinil de Mossoró a você. Para mim, foi um dia adorável ter conversado com você. Eu cheguei, evidentemente, antes de concordar em fazer o programa, eu dei uma pesquisada, como eu sempre faço, né? E vi pessoas absolutamente importantes falando com você, né? Então, esse programa é um programa hoje extremamente representativo. E claro que eu tive que participar desse programa, né? Então, tive muita... Assim, foi muito bom esse papo contigo. Agora, as minhas últimas palavras, né, já que nós estamos falando de vinil, é retomar esse disco aqui. Esse disco, para mim, ele é muito importante, sabe, cara? Ele foi produzido, não é, pelo João Ataíde, que é um baixista das antigas aqui no Rio de Janeiro, né? E que tocou baixo no disco. Né? O baixo dele aqui, nesse disco aqui, é muito importante. Né? Tem a presença também do Alexandre Guichard,
que é um violonista genial, que tocou boa parte da minha carreira, tocou comigo, Alexandre está aqui, né? Tá aqui no disco. Né? E tem, por exemplo, o piano do Raimundo Nicioli, um pianista antigo da noite no Rio de Janeiro, né? Que está presente no meu disco também. Então, o Fora da Grey é um disco que resistiu esses anos todos. Né? E que, depois dessa experiência que passou pela Bilesque Discos, ele se fortaleceu. E isso me faz pensar no meu próprio trabalho, na minha própria carreira. O fato do Fora da Grey ter sido negado, né, de ser recopiado, de ser transformado em disco novamente, como muitos queriam comprar esse disco num tempo que está esgotado, isso só aumenta a aura do disco e a potência do disco. Porque o próprio repertório do disco, a gênese de todo o meu trabalho. Né? Nesse disco tem músicas como Casas da Banha, Naquela Noite, que eu falei, que eu cheguei a comentar com você, Blues do Para-Choque, que eu vim a regravar no Skylab 3. Muitas dessas músicas foram regravadas em discos posteriores. Né? Palavras São Voláteis foi regravado. Né? Recentemente, Palavras São Voláteis. Né? Enfim, Fora da Grey, que é o nome do disco, né? Que também é um disco. Então, essas músicas, grande parte delas foram regravadas em discos posteriores. Então, ali está a gênese do que eu vim a produzir mais tarde. Né? E esse disco, ao ter recebido mais um não, né, da Bilesque Discos, só aumentou a sua potência. Entendeu? Recentemente, através do Vânios Marques, que é um produtor espetacular, teve comigo durante muitos anos, o Vânios Marques fez uma remixagem do disco. E eu coloquei novamente nas plataformas digitais, remixado o disco. Então dá para ouvir melhor o disco. Então é isso. Eu só que poderia terminar essa nossa conversa agradabilíssima falando desse disco. Esse disco aqui. Que para mim ele é a gênese de tudo que eu vim a produzir mais tarde. Rogério, um abraço. Obrigado, vou deixar você curtir sua neta nesse domingão. A gente agradece demais. Pô, Jean fez esse meio de campo, depois a gente conversou pelo WhatsApp. Você esteve aqui hoje cedo. Sei que não é seu horário favorito, mas muito obrigado de coração, particularmente pra mim, cara, que sou um fã teu de muitos anos, não é de agora, não foi agora quando você apareceu em podcast. Te assisti muitas vezes nas madrugadas da Globo, quando você ia lançar um disco. Pra mim, entrou no meu currículo, fico muito satisfeito e queria agradecer demais, viu, cara? Um abraço. O mais importante é que depois de colocado, a gente vai ainda divulgar esse programa para vários. Claro, ele permanece completo na íntegra, a gente vai cortar e divulgar os melhores momentos. E isso, a gente espera que viralize, mais gente escuta e conheça esse papo, conheça um pouco mais do Rogério Skylab. Valeu, um abraço. Dá tchau com essa aqui.